Passando aqui para agradecer ao nosso amigo Leandro Vieira, do canal Cartão de Crédito Alta Renda. Tinha um nome sujo no SPC, Serasa, no Boa Vista, nos birôs de crédito. Mas, graças à dica dele, eu consegui esses simples cartões, mas estamos aí lutando para chegar mais para frente. Tenho um sonho de ser Black e conquistar o American Express. Mas nós vamos continuar aí, já sou membro. Agradeço muito a vocês. Um abraço. E aí, gente? 19 horas e 50 minutos, horário de Brasília. Estamos ao vivo para todo o Brasil, todo o mundo. Meus amigos, minhas amigas, hoje é véspera de feriado, né? Dia 29 de maio, quarta-feira. Amanhã é o penúltimo dia do mês, hein? Dia 31 cai numa sexta-feira e acaba o mês de maio. Ou seja, entramos no meio do ano, começou. É contagem regressiva para o Natal. Hã? Contagem regressiva para Black Friday, dia dos pais, né? Agosto. A Black Friday em novembro, mas tem antes, né? Temos ainda o dia dos pais, dia das crianças em outubro. Black Friday em novembro e Natal em dezembro, ou seja, começa a contar, meus amigos, quem faz aniversário tá envelhecendo rápido e não percebe, né? O tempo, ó, tá voando, meus amigos, né? Show de bola, maravilha, toque, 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 hein? Beleza? Show, hoje nós vamos ver aí desses três cartões, a Genial, a Rico e a XP. Vamos ver desses três cartões aqui, ó. Colocar aqui na frente para vocês. Quais desses três cartões, dessas três corretoras, leva a vantagem, tá? Vou pôr aqui, ó. Desse ladinho aqui, ó. Pronto. Vai ficar aqui, ó. Qual desses três vão levar vantagem hoje na comparação de resultados, tá? Maravilha? Show de bola. Toque, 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 hein? Deixa eu ver aqui, tá comigo aqui na live hoje. Maravilha, espelhamento na tela do vídeo, bora, deixa eu ver quem tá aqui, Jean Carlos Carneiro, Joquinha e Lipinho, Fred Gruga, membro Black do canal, show, Jean Carlos Carneiro, Joaquim Lipinho, Dr. João Barros, membro internacional, Wagner Gomes, Titânio, Aguinaldo Jesus,
Black do canal, é Black? É. Não, é Titânio também, né? Não, é internacional. Isso. Show. Maravilha. Anderson Abranches, Black do canal. Marcelo Catini, membro Black do canal. Show. Beleza. Marcelo Cassini quase caiu num golpe hoje, Kátia. Mandaram um e-mail pro Marcelo, do Itaú, convidando o Marcelo Cassini para virar personalité. Onde já se viu Marcelo Cassini virar personalité? É o que me faltava agora. Você já pensou? Marcelo Cassini virando Itaú personalité? Coitado da agência de Guarulhos. O homem ia sentar na sala. Lá na, o Marcelo nunca entrou na sala. O Marcelo nunca foi numa sala do Itaú personalité. Se ele entrar no banco no personalité, primeiro tem que pôr a mão. É, a mão é digital. Aí você põe a mão abre a porta, aí você vai passar na VIP do personalité, dentro da agência. Você imagina o Marcelo sendo cliente personalité na sala VIP dentro da agência? Aí eu vou lá em Guarulhos, eu chego lá, quero falar com o gerente, eu chego na sala VIP, quem tá na sala VIP do banco? Eu vejo lá o Marcelo sentado comendo, bebendo de graça, nas minhas custas, né? Não. Aí aconteceram, mandaram um e-mail falso pra ele, quase que ele clica, Kátia. Viu, Kátia Lima? Quase que ele clicou, e quando ele me falou isso, eu tive um infarto. Falei, Marcelo, pelo amor de Deus, não clica nisso, olha, isso aí é falso, é golpe. Quase, se eu não falo pra ele, ele clicaria, ô Kátia. Salvei ele hoje. Quase que ele cai no golpe. No golpe da bandidagem. O pessoal quer dar golpe no Marcelo, coitado. A sorte que eu salvei ele, né? Imagina o Marcelo Cassini virar personalité. É. Nunca! Né, Marcelão? Jamais! Isso não, né, Marcelão? Ei, Marcelão? Maravilha, hein? Salvei ele, Anderson. Rodrigo Gomes, boa noite. Marcelo Santos, Titanium. Maravilha. Diego Alcântara, boa noite. Joaquim Elipinho, maravilha. Marcelo Santos, Titanium. Fernando Meng, Black. Kátia Lima, boa noite, minha linda. Black. Maria Aparecida, boa noite, minha linda. Internacional. Dalton Luiz, Joaquim Elipinho. Alberto Vieira, Black, boa noite. Marcelo Coelho, boa noite, meu rei. Douglas Quintal, Black do canal. Maicon, David Guilherme, Black do canal, show. Cileda Lopes, boa noite, minha linda. Kátia Lima, Black do canal, boa noite, minha linda. Edilson Zenick, Joaquinha Elipinho, Marcelo Santos, Titanium. Rafael Levitec, diamante do canal. Thomas Home, Black do canal. Maravilha. Miguel Basile, membro internacional. O Dalton que tá lá em Belo Horizonte, né? O Dalton tá lá em BH. Que chique, hein? Tá lá em Minas, uai. Onde se viu um paranaense lá em Minas, uai? Hã? Saiu, eu sei que você foi lá pra Belo Horizonte, eu sei. Lá em Curitiba tá um gelo. Aqui em São Paulo hoje tá 13 graus. Nós estamos congelando. Lá em Curitiba deve estar 5 graus. Você correu para BH para ficar quentinho com o corpo mineiro, né? Eu sei, você é sem vergonha, Dalton. Você engana quem, rapaz? Você quer enganar quem? Né? Anderson, não é verdade? Alberto Mascarini, filho internacional. Ah lá, falei, acertei em cheio, ó. 5 graus em Curitiba hoje. Por isso que você correu com seu bebê para Belo Horizonte. Você é malandro, Dalton. Você foi lá com historinha de querer comer pão de queijo, tomar café quente? Você foi para ficar quentinho no corpo dos mineiros lá, eu tenho certeza. Temerson Swats, boa noite. Luiz Oliver, Black. Jefferson Freitas, boa noite. Douglas Quintal, Black do canal. Show. Maravilha. Luiz Fernando Macedo, boa noite. Maravilha. Show de bola, hein? Temilson, beleza? Beleza, show de bola, hein? Thiago Santos, boa noite, meu rei. Boa noite. Marcelo Catini, boa noite, meu rei. Jean Carlos Carneiro, Joaquinha e Lipinho. Wagner Gomes, Titanium. Beleza. Edson Jacobson, Black do canal. Eduardo Alves dos Santos, membro internacional. Beleza. Show de bola, hein? Maravilha, que beleza. Sejam todos bem-vindos, viu? Todos vocês aí, inscritos e membros do canal, ó, pra cima. Vamos arrepiar?
Beleza? Maravilha. Vamos embora então. Vamos lá. Se você puder se inscrever no canal, botãozinho vermelho, você se inscreve no canal, botãozinho azul, você vira membro do canal. Apontando a câmera para o QR Code, você vira membro iniciante pleno. Fala comigo por e-mail. Membro ama o Alta Renda. Fala comigo pelo grupo de viagens, imersão de passagens aéreas barato, viu? E o grupo Black Card Luxo Diamante e imersão de passagens aéreas e o grupo Black Card Luxo, onde você fala comigo no grupo Black. Tira dúvidas comigo lá. Geralmente lá você vai tirar as suas dúvidas que você tem vontade de falar, conversar, bater um papo lá. Você vai tirar e mandar mensagem para mim para que eu responda vocês lá no WhatsApp, tá? É só você entrar em contato nesse QR Code. Você vira, aponta a câmera, tá lá, membro AMO, Alta Renda, Black Card Luxo. Você escolhe qual que você quer e você vem, tá? Show? Após virar membro, o que você vai fazer? Você vai entrar em contato com o Edinho nesse número aqui, ó. 169-8101-9581. 169-8101-9581 para o Edinho adicionar você no grupo de viagens. No grupo Black Card Luxo, um diamante, imersão de passagens, tá? Só clicar aqui, ó, que o Edinho, ele passa para você o contato para entrar no grupo. Beleza? Show? Maravilha? Toque, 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 hein? Belezura. Vamos dar uma olhadinha lá, então, começar hoje diferente. Vamos lá no nosso grupo de viagens, dar uma olhadinha o que nós temos lá no Viagens hoje, o que rolou no nosso grupo de viagens, né? Vamos dar uma olhadinha. Maravilha. São Paulo, Guarulhos, Cidade do México, voo direto, 35 mil milhas. Maravilha, barato, hein? Várias datas. Goiânia, Santiago do Chile, 15 mil milhas. Barato também. Belo Horizonte para Recife, 13 mil milhas. Barato. São Paulo, Porto Seguro, 13 mil milhas. Barato também. Campinas, Joinville, Santa Catarina, 5.400 pontos. Barato, viu? Ida e volta. Muito barato. Olha, esse achado aqui é espetacular. São Paulo, Guarulhos, Joanesburgo. Olha isso, gente. Que maravilha de voo. 72 mil milhas. Sabe quanto é a taxa de embarque? R$251. Taxa de embarque para Joanesburgo. Deixa eu ver se o voo é de uma paradinha. Dá 14 horas de voo de ida. A ida com 14 horas e a volta com 10 horas. Uma paradinha de 2 horas. E a volta, voo direto, 10 horas. Cara, é uma maravilha. Olha, um achado espetacular. Muito bom, tá? É, saindo de São Paulo para Joanesburgo, na África. Olha que maravilha, né? A companhia aérea South Africa Airways, tá? Olha que luxo. Salvador, Vitória da Conquista, 9 mil milhas. É isso? Vitória da Conquista, é? Olha que maravilha. Guarulhos, Curaçao, 62 mil milhas. Rio de Janeiro, Maceió, 21 mil milhas. Brasília, Rio de Janeiro, 9 mil milhas pela Smiles. Brasília, Rio de Janeiro pela Latam, 5 mil milhas. Florianópolis, Santiago do Chile, 13 mil milhas. Voo direto, 3 horas e 17 minutos. Nossa, é mais perto que São Paulo. São Paulo é 4 horas. São Paulo, Santiago do Chile, 11 mil milhas. Voo direto. Maravilha, hein? Tudo isso hoje no grupo de viagens, imersão de passagens, tá? Maravilha. Pessoal, hoje tá aproveitando para ir pro Chile com esse frio, hein? Né não, Rafael Levi? Hã? Ir lá pro Chile com esse friozinho, hein, Rafael? Hã? Já foi pro Chile, não? Tem que ir, meu parceiro, tem que ir, hein? Maravilha. Vamos lá no Instagram, dá uma olhadinha. O que o Edinho aprontou com a gente lá hoje? A live de hoje. Passagens aéreas, ó. Que beleza. Ó, que maravilha. Né, ó. Show de bola. A conta global, quem quiser pedir o cartão Santander Global, tá aí pra vocês. Que é isso, Edinho? Tem a Corolla Alta. Que é isso, Parcele? Que é isso, Edinho? Eu não sabia, não. Que é, tem a Corolla Alta. Parcele reduz em 24,5. Esse eu não sei o que é. O que é isso aqui? O Éder posta umas coisas, não me avisa? Eu nem sei o que é isso. O que é isso, Éder? Tá no nosso link do canal, será? Ou não? Deixa eu ver. O que é isso aqui, Jesus? Ou é golpe? O
que é isso aqui? Tenha o seu Corolla em 24 vezes. Venha fazer o teste. Que é isso aqui, meu pai? Que é isso, Corolla? Eu nem estou sabendo o que é isso aqui. Não adianta nada colocar lá e me avisar. Não adianta nada, né, Edilson? É um pamonha mesmo, né? Colocar um negócio desse não me avisa, né? Adianta nada. Eu nem vou falar nada, porque eu não sei o que é. Então, eu vou pular. É cada coisa que acontece. Eu falo pra vocês, eu tenho que ter um sangue de barata. Eu tenho que ter um sangue de barata, não é possível. Rapaz do céu. Eu fico doido com essas coisas, viu? Eu fico revoltado, porque não é possível. Como que pode fazer um negócio desse? Eu nem sei o que é isso. Rapaz do céu, é só por Deus. Viu? Deus me Senhor, me poupe, meu Deus. Ai, Jesus. Tem hora que eu tenho que pedir, olha, para Deus me dar força, meu pai. Ele mandou aqui, deixa eu ver. Ó. Test drive, test drive, test drive. Eu te mandei no outro celular, vamos ver. Aí na hora da live ele manda. Aí ele manda na hora da live, vamos ver. Test drive, ele só falou isso. Amanhã eu falo para vocês o que é, tá? Amanhã eu estudo, que eu falo o que é isso. Que eu também não sei, tá? Amanhã a gente conversa esse assunto aí. Beleza? Maravilha? Eu não sei o que é, né? Maravilha. Bora. Galerinha, ó. Compre um copo Stanley e ganha outro de graça no Mastercard Surpreenda. Olha que beleza, pedido dos namorados, ó. Compre um copo Stanley e ganha outro copo de presente. Últimos dias, transfira os pontos da Smiles para a Alacor, 5x1, tá? 5x1, 10% mais 10%, 20%. Tá? Se você for cliente All Signature, beleza? A Azul retorna a operação em Divinópolis, Minas Gerais, e anuncia voos direto para Belo Horizonte e Campinas. Olha que beleza! A Azul lança a ferramenta de inteligência artificial própria em colaboração com a Microsoft. Ó. A Azul comemora a chegada da aeronave temática do Pateta. O Pateta parece o Clóvis, né? Aí, ó, que bonito! Avião bonito, hein? Olha que chique, lá pra Disney. Olha que luxo, né? Olha que bonitão, né? Olha que lindo o avião. Que chique. Eles podiam, né? Dentro do avião, dar uns brinquedinhos, né? Da Disney pras crianças, né? Eu acho que eles fazem isso, né? Porque eu nunca fui pra lá, então, com a Azul. Olha aí, ó. O avião bonito, hein? Olha o bico do avião. Ó. Que chique, né? Bonitão, hein? Todas as fotos estão aí no nosso blog, tá? A Unidas e Surpreenda Mastercard com até 25% para você de desconto na linha SUV, tá? A Gol anuncia o próximo marco importante na reestruturação financeira, beleza? Clientes da Smiles agora podem acessar a sala VIP da Avianca. Olha que chique, hein? Casas Bahia até 25% de desconto ou cashback de 5% nos produtos e nos demais anunciados dentro do Surpreenda Mastercard. Ó, legal também, hein? All Night com até 25% off nas diárias por 13 países. Legal, hein? Happy Hour Latam foi ontem. E o seguro de viagem com até 30% de desconto em todas as matérias do blog para vocês no altarendablog.com.br. Bonito, né, Oyster? Ficou bonito, né, esse avião da Azul, né? Deve ser chique, né, você ir para Disney. Todo animado, né, nesse avião novo da Azul, e dentro do avião de executiva ou de premium economy lá deles, né, ou na econômica mesmo, e eles colocarem, sei lá, para deixar as crianças bem animadas, né, colocar aquela orelhinha do Mickey, né, aquela orelhinha do Mickey, colocar, sei lá, uma máscara do Pateta, né, eles poderiam fazer que as aeromoças se vestisse de, né, não com aquelas roupas que bate, vai derrubando tudo, não, mas uma camisa temática, sabe, um bonezinho do Pateta, eu acho que seria legal, né, se os comissários todos tivessem a traje da Disney, né, e recebesse todos os seus clientes assim, né, eu acho que legal que viajar uma viagem gostosa dessa, né, que delícia que deve ser, não os pilotos não tem nem como, porque eles estão lá dentro, mas as comissárias, os comissários, poderiam, né, se vestir de
com as roupas da Mickey, Diz, da Minnie, né? E do Pateta, do Pato Donald, né? Do Tio Patinhas, né? E as crianças entrando no avião, nossa, que legal, né? Deve ser uma delícia. Maravilha, né? Show de bola. Toque, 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 hein? Que beleza. Vamos lá então, meus parceiros, comparar os cartões e navegar nessa jogada aí. Tchim, tchim. Muita gente viajando, viu, gente? Muita galera viajando aí pro Brasil todo, hein? Pessoal tá que tá viajando hoje, hein? Maravilha. Ó o Dalton, ele foi lá na sala VIP, né? Vai inaugurar mais uma sala lá em... Antes do embarque, lá em Belo Horizonte, né? A sala VIP Âmbar vai inaugurar lá em BH antes do embarque. Né, olha que beleza. Mais uma sala VIP da Âmbar lá em BH. Lá em BH, quem domina é a Âmbar, né? Aí mais uma sala VIP, ó. Beleza? Então BH terá mais uma sala VIP antes do embarque agora, né? Já lota depois do embarque, você imagina antes do embarque, né? Antes do embarque vai virar uma tempestade de Odin, né? Porque depois do embarque já lota. Você imagina antes. Ai, ai. Não é fácil não, viu? Show. Maravilha. Não é não, Adriano? Você que foi lá, Adriano. Você imagina, antes do embarque, que loucura. Que... Você imagina, dentro do embarque já é uma loucura. Depois do embarque, então, Adriano. E não sei se vocês perceberam, Belo Horizonte tem muitos voos baratos, né? Então, BH tá ficando lotado direto. O pessoal tá preferindo ir para BH para pegar voos direto, né? Então, Curaçao, por exemplo, sai de BH. Vários voos baratos, BH, São Paulo, Curitiba. Então, acaba saindo voos baratos, a galera vai para lá e vem para cá, né? O pessoal de Divinópolis, da região, Uberlândia, né? Cai para lá, lota o aeroporto, né? Só não vai congelar, Márcio. Márcio Coelho. Beleza? Vamos lá, galerinha. Show de bola. Lá em Confins, o Juliano falou que vai inaugurar a sala de Vantage. Fica a 1.000 metros, né? Então teremos a de Vantage, a de Vantage, a de Vantage, a de Vantage, outra de Vantage, né? Não, Âmbar, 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 Âmbar. A de Vantage lá em Confins, né? E BH, eu não sei, aquela sala VIP futurística, né? Aquela digital, também vai inaugurar lá, né? E vai inaugurar o hotel, dentro daquele hotelzinho lá, o Sleep, que eu fui para vocês lá em Brasília, vai inaugurar em BH também, né? Então, várias salas VIPs aí lá em Belo Horizonte, né? Bem legal, né? Show de bola. Maravilha. Toque, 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 hein? Beleza? Vocês sabem que o Bradesco, ele vai inaugurar um novo segmento do Alta Renda. O Bradesco hoje, ele é classificado como varejo, o Exclusive, o Prime e o Private, para a pessoa física, né? E o Bradesco vai lançar, então, vai ser varejo, varejo, ó, varejo, Exclusive, Exclusive, Prime, Prime Plus e Private. Esse Prime superior ao Prime, tá? Esse aqui é o Prime, esse aqui é o Prime superior ao Prime. Eles vão lançar provavelmente com uma renda aí de 30 mil ou mais para os clientes Super Prime, né? E esse Prime vai acontecer agora entre julho e agosto, a sua reestruturação do Alta Renda. E o Bradesco, ele tem uma carteira muito podre do Alta Renda dentro do Prime. Clientes que não são Prime, mas que são Prime, né? Então, muitos de vocês estão tentando isenção de anuidade do cartão Elo, Diners, do American Express, de vários cartões, e vocês vêm recebendo a resposta de não. Nós não vamos isentar a anuidade. E o Bradesco está ciente disso daí. Que vai perder clientes, que os clientes vão cancelar o cartão e tudo mais. Isso é tudo estratégia do Bradesco. Para que o novo segmento ele entre como o verdadeiro Alta Renda. Clientes que têm investimentos, clientes que têm condições de estar no segmento do Alta Renda do Bradesco, e o Prime fica uma classificação mais baixa, né? Então, muitos de vocês que vêm tentando conseguir o cartão com isenção, não vem conseguindo justamente porque o Bradesco está irredutível
com os cartões American Express e o Elo. E ele está ciente também dessa demanda de cancelamentos. Tá? Só para ficar ciente vocês aí do que o pessoal hoje me procurando no canal, né? Perguntando quando seria lançado e tal. Então tá aí a resposta para vocês. Beleza? Vamos lá? Show! Vamos começar pelo XP, depois a gente vai para Rico. Vamos lá, depois a gente vai para o final genial. Tá? Bem, como vocês sabem, o cartão da XP, ele pontua cashback. Né? Então o cartão XP, esse Visa Infinity, ele traz consigo a experiência do cliente ganhar cashback e se envolver ao investimento. Eles chamam o programa de Investback, onde o cliente ganha o 1% de cashback e esse 1% ele se transforma em investimentos dentro da plataforma Investback da XP. Existem dois modelos, e terceiro modelo que é para investidores, que é o XP Visa Infinity One e o XP Visa Infinity. Quando você ouve falar XP Visa Infinity One, é o cartão de entrada da XP. É quando você faz um investimento de R$5.000 para tentar pegar esse cartão com um chamado XP One. Esse cartão ele tem algumas regras para que você ganhe cashback. Se você gastar entre 1 centavo a 1.499,99, você não ganha nada de cashback. Mas quando você gasta R$1.500 a 2.999,99, você ganha 0.5 de cashback. Quando você gasta a partir de R$3.000, você ganha 1% de cashback. Esse cashback ele vai para a plataforma de investimento do XP, chamado XP One. Que quanto mais tempo o dinheiro ficar lá parado, mais rendimento você tem com a XP Invest. Tá? Bem, esse cartão ele traz o benefício que é dois acessos nas salas do Dragon Pass, o Visa Airport Companion e 6 cartões adicionais, onde cada cartão adicional tem 2 acessos. Então, é 6 adicionais com 1 titular. Então, total de 14 acessos de graça por ano nas salas VIP. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tá? Os cartões, os limites da sala VIP, perdão, os cartões com os benefícios da sala VIP não se compartilham. Cada um tem o seu. Tá? Então, é 2 em cada cartão. O cartão não tem anuidade. Então, isso já é um ponto positivo para o cartão da XP. Tá? O spread dele é 4%, o IOF é 4,38%, tá? O dólar comercial. Tá? Não há possibilidade alguma de você transformar o cashback em milhas. Tá? O cashback ele cai na sua conta, ele vai para a plataforma de investback, o valor mínimo para resgatar é R$50, e caso você queira milhas, você tem que então tirar o dinheiro da plataforma e então no site comprar milhas. Tá? A outra forma de você ganhar milhas com esse cartão é você se cadastrando nos parceiros, onde você vai comprar um produto no shopping, no marketplace, usar o cartão naquela plataforma e ganhar milhas referente ao cartão com cashback da XP. Tá? Esse é o cartão XP One. Todos os demais benefícios do cartão são voltados ao Visa Infinity, que é pela bandeira e não pela XP. Então, da XP exclusivo, é só o Investback, a sala VIP que tem e o programa Investback. O restante tudo é voltado ao Visa Infinity. Tá certo? Bem, o XP Visa Infinity é aquele que você investe R$50.000 para tentar pegar o cartão. Esse cartão vem com o chamado limite dinâmico. O que é limite dinâmico? Conforme você investe, praticamente 80, 85% do seu investimento se transforma em limite de crédito. Ou seja, é um cartão atrelado ao investimento. E quando você fala dinâmico, é que ele pode se modelar, né, conforme o seu uso de comportamento. O XP Visa Infinity ele tem 4 acessos à sala VIP Dragon Pass. Titular, adicionais, 4, 8, 12, 16, 20, 24... 28 acessos por ano, os benefícios das salas VIPs não se compartilham, cada cartão tem o seu. O cartão não tem anuidade também, o spread de 4% e o IOF de 4,38%. O investback é também, conforme você usa o cartão, você ganha 1%. Diferente do XP One, que tem regras para ganhar, o XP Visa Infinity, qualquer compra que você fizer de R$1, R$2, R$3,
reais, você ganha 1% de cashback que vai para o Investback. R$50 valor mínimo, você pode resgatar. Tá? Da mesma forma do XP One, você pode usar na plataforma de milhas, comprar milhas usando cartão e ganhar milhas dessa forma. Tá? O problema da XP é que ela mudou as regras da sala VIP. Para você conseguir usar a sala VIP com esse cartão, você é obrigado a gastar agora, a partir de compras, de R$3.000. Se todo mês você não gastar R$3.000, o cartão ele bloqueia os acessos à sala VIP. E ele só volta a funcionar quando a fatura fechar superior a R$3.000. Portanto, a estratégia de usar o cartão no período que eu vou viajar não vai funcionar. Porque você tem que pagar a fatura em dia e fechada com R$3.000. Se ela estiver em movimento, ela não fechou, você não tem acessos à sala VIP. Portanto, você precisa ter uma compra, fatura fechada, paga em dia, naquele mês, subsequente ao próximo mês, para você conseguir ganhar o acesso à sala VIP. Isso serve para o cliente XP One e o cliente XP Visa Infinity. Bem, Leandro, vale a pena eu ter o XP Visa Infinity? Eu acho melhor a gente fazer uma análise do que nós vamos apresentar aqui e aí no final a gente faz uma comparação que fica melhor, tá? Bem, o cartão Rico, ele é um cartão do grupo XP, porque a Rico, ela é comprada pela XP, a XP Inc, que é o grupo de emissão de cartões XP e o grupo, né? Então a XP é Rico, é a mesma coisa. O que muda a XP com o Rico é que o Rico é como se fosse uma corretora mais pobrezinha, um nível de clientes mais baixos. E a XP é como se fosse um nível de clientes mais alto. Tá? Por quê? Porque o cartão da XP é bem diferente do que a da Rico. Né? Então, a Rico, por exemplo, ela só tem uma entrada, que é esse cartão que vocês estão vendo aí na frente, que é esse daqui. Esse cartão da Rico, você consegue ele a partir de R$1.000 de investimento. Você investe R$1.000, se for aprovado no crédito, você terá o cartão da Rico nessa gestão de R$1.000. Visa Infinity. Também sem anuidade. Também com 6 cartões adicionais grátis. A XP One e o Rico Visa Infinity são bem parecidos um com o outro, com um destaque melhor para a XP. Porque a Rico não te dá nenhum acesso de graça em sala VIP. A Rico ela te dá apenas o cashback. Porém, para ganhar o cashback, você precisa gastar entre R$1.500 a R$2.999,99 para ganhar 0,5. E se gastar R$3.000 ou mais, ganha 1% de cashback. Esse cashback vai para o Investback da Rico, que é a mesma coisa que a XP. E ali sim, R$50 você consegue retirar. Você não consegue ter os dois cartões do grupo. Então, se você tem cliente, é cliente XP, você não consegue pegar o cartão Rico de crédito. Você pega o débito, não pega o crédito. Se você é cliente da Rico, não consegue pegar o crédito da XP. Então, o grupo não permite você ter dois cartões de crédito. Somente um, tá? Bem, sabendo-se disso, a Rico com a XP, você vai ver que a plataforma da Rico, eu acho que é legal o ambiente de investimentos e tal. Só que a XP, ela é mais dinâmica. Então, quando você fala investir dinheiro numa corretora, lógico que na cabeça da gente vem XP. Por ser muito forte na propaganda, bater muito forte no mercado financeiro, a XP ela é muito agressiva nessa área. Né? Então, quando você fala de cartão XP e cartão Rico, logicamente que eu iria para a XP, jamais para a Rico. Eu jamais investiria R$1.000 na Rico, sabendo que eu não posso ter o cartão de crédito da XP. Então, se eu cometesse esse erro de pegar o cartão da Rico, eu não teria o cartão XP. Então, eu não faria a entrada na Rico justamente porque eu queria o cartão XP. Então, para não ter esse efeito negativo, eu investiria na XP e não na Rico. Tá? Caso a minha intenção seja buscar um cartão de crédito também. Além dos investimentos, também o cartão de crédito. Tá certo? Maravilha!
É que tem um cara perguntando se eu tenho o cartão do Chase, né? Aí eu tô mostrando pra ele. Tem um cara aí perguntando, você tem cartão do Chase? Tem cartão do Chase? Tem cartão do Chase? É mais fácil falar, meu querido, qual o banco que eu não tenho conta, tá? É mais fácil, senhorito, falar qual é o banco que eu não tenho conta. Aí eu te respondo. É mais fácil do que você perguntar os bancos que eu tenho conta. Não é não, Kátia? Bem, gente, a XP, deixa eu ver se tem alguma coisa a mais que eu esqueci de falar para vocês. Aparentemente não. É esses 2% de investback que vocês estão vendo aqui, é que na plataforma da XP, ela faz umas jogadas para você comprar dentro do marketplace produtos para ganhar mais cashback. A mesma coisa que o Inter faz, que outros marketplaces fazem também. Então isso daqui não tem nada a ver com a XP, sim é da parceira, tá? Sala VIP é 2 ou 4 acessos. É, olha aqui, ó, eles atualizaram, ó. Ao gastar, ao menos, ó. Isso aqui não existia antes, ó. Agora tem, ó. 3 mil por fatura. Depender da categoria do seu cartão, ó. É 6 cartões gratuitos. Atendimento exclusivo. Eu não vejo nada de diferente no atendimento da XP. Para quem é XP One, XP Infinity. Eu não senti nenhuma diferença, tá? Sem anuidade para sempre, ok. Pagamento proporcional, ok. Lojas parceiras, ok. Disponível para quem o XP One 5 mil, como eu expliquei para vocês. Ok, 2 acessos, não mudou nada. Não mudou nada, então tá do mesmo jeito que eu expliquei para vocês. Bem, não tem nada diferente do que eu expliquei para vocês. Tá? Então tudo isso aqui, o restante é tudo igual o que eu acabei de falar para vocês, nada muda, tá, ó. 1% de investback, 2%, ó, nada muda para vocês, tá bom? Então a XP não mudou nada daquilo que eu falei para vocês, tá certo? A Rico, a mesma coisa. Rico, Visa, Infinity. Vamos ver se tem alguma coisa diferente. Acredito que também não tenha mudado nada, é bem, ó, dá uma olhada para vocês verem como que é o site da Rico e como que é o site da XP. Então você percebe que justamente o cartão da Rico é um cartão mais popular. Ele busca o baixa renda para investir. A XP já busca o alta renda, tá? Então, ó, e o cartão One da XP é o média renda. Então nós temos hoje no mercado classificação baixa renda, o média renda, o alta renda, tá? E todos os bancos trabalham com essa nomenclatura de baixa, média e alta renda. E a XP eu vejo mais como um baixa renda, tá? 6 cartões adicionais, sem anuidade, benefício Visa Infinity, atendimento WhatsApp, cartão virtual, débito, tal, tal, tal. Não muda nada. Bem colorido, ó. Investimento a partir de R$1.000, ó. Não muda muita coisa. Tudo que eu falei para vocês, nada muda do que eu expliquei para vocês. E para ganhar 1% de cashback, tem que gastar pelo menos R$3.000, ó. Para ganhar 1% de cashback. Ou seja, tudo que eu falei para vocês é exatamente o que está no site da XP. Nada muda do que eu expliquei até agora entre o XP One, XP Infinity e Rico Infinity, tá? Bem, eu, Leandro, não buscaria a Rico justamente porque o cartão não é muito bom, tá? Eu ficaria na XP. Se for para investir, eu iria juntar 5 mil, colocar na XP, pegaria o cartão e com esse cartão sim, ter sala VIP com mais benefícios. Eu só tenho R$2.000, eu queria o cartão. Se você pegar o cartão da XP da Rico, depois você vai ter dificuldade para conseguir da XP. Então por isso que eu não pegaria por esse motivo. Tá? Se pudesse dar upgrade, eu pegaria. Se eu pudesse ter o cartão da Rico, depois transformar ele em XP, eu pegaria, mas não pode. Tá? Ou é um ou outro, beleza? Porque eles entendem que o cliente não são os mesmos. Que o da Rico é uma coisa, a XP é outra coisa. Tá? Bem, Genial Black. Vamos lá no cartão da Genial, que é esse daqui, ó. Então, só para a gente concluir, os dois cartões da XP é na vertical, o da Genial é na horizontal, e o defeito desse cartão da Genial foi que o cartão chega sem nenhuma tecnologia de contactless. Então, por exemplo, eu fui tomar um café hoje, usar o cartão, eu fui aproximar, eu nem tinha percebido que ele não tem o contactless.
Então, eu fui passar e fui colocar nada sem autorização. Aí, fui ver o cartão, não tem contactless. Ó. Não tem contactless, então não passa. Tá? E o da XP, ele já tem a tecnologia contactless. Então, esse cartão, o problema dele é você não ter a tecnologia. Aí, no caso, eu sou obrigado a cadastrar o cartão na carteira digital para conseguir poder usar ele, tá? Bem, gente, genial. Eu tô usando o cartão, tá? Eu tô usando ele. Eu comprei um cafezinho hoje e passei. Passou numa boa, tá? Super tranquilo. É, o cartão chegou com 5 dias, tá? Então, de quando eu pedi ele, 5 dias chegou para mim em São Paulo, na minha residência. O cartão, ele é um cartão bonito, talvez para mim, olhando que eu gosto de cartão na horizontal. Eu acho que o cartão Black, ele tem que ser nesse formato aqui, ó. E ele tem que ser muito clean. Eu acho que o cartão, ele tem que ser menos poluído, né? Então, o que eu acho do cartão? Eu acho ele muito bonito. Por quê? Porque ele tem essa energia do nome pequenininho, o Black na frente, o símbolo bonito da Mastercard e o G, né, de genial, o chip pequenininho. E atrás do cartão, olha que belezinha, né? Olha atrás do cartão, que bonito que ele é. Ele tem essa, deixa eu apagar a luz para vocês verem. Olha que coisa linda, né? Eu acho esse brilho, ó o brilho do plástico. Ele tá cheio de estrelinhas no plástico, ó. Então eu acho ele muito bonito, ó. Ah, gente, tem um contato assim, eu não tinha visto, ó. Aqui, ó. Então alguma... Ah, pessoal, ó. Esquece que eu falei para vocês, ó. O contato está aqui atrás, eu não tinha percebido, ó. E não passou. Então alguma coisa aconteceu comigo, ó, porque tem o contato sim, tá escondido aqui atrás. Olha pra você ver, né? É tão pequenininho, tudo pequenininho, não tinha percebido. Olha isso, ó. Então, ó, esquece que eu falei que não tem o contato, que tem sim, mas o meu não passou. Só foi com senha. Ó, tá vendo? Ele tem sim. Eu acho que tá bloqueado no aplicativo. Porque o aplicativo tem a opção que eu vi lá, contactless desbloquear, agora que eu lembrei. Então o meu tá bloqueado, galerinha. Então, ó, esquece que eu falei pra vocês. É um cartão bonito e ele veio completo, tá? Eu que comi bronha aqui agora, tá? Eu que comi bronha, porque ele veio sim contactless. E quando eu fui usar, não passou. Então, eu tive que pôr a senha. Eu achei um horror ter que pôr a senha. Então, foi eu que comi bronha. E na primeira vez, eu acho que foi isso, né? A Kátia falou que a primeira compra tem que ser com senha. Então, foi isso. Eu usei o cartão contactless, não passou. Aí, eu pus a senha. Então foi isso, tá? Então a primeira compra pediu a senha, eu usei com senha. Então foi isso, pronto. Tá resolvido, eu comi bronha, tá? Mas o cartão é muito bonito, tá? O cartão, ele, eu acho ele lindíssimo. Tanto que eu ando com ele na minha carteirinha agora, pus na minha primeira carteira lá. Achei ele bonitão. Gente, esse cartão não tem anuidade. O da Genial não tem anuidade, tá? Então é zero anuidade para sempre. Para pegar o cartão da Genial, ele tem duas bandeiras, né? Uma bandeira com duas versões. O Mastercard Platinum e o Mastercard Black. R$1.000 de investimento pega o Platinum. Só que olha que interessante. Só para você entender, né, a situação. Né? O Platinum, eu não tenho ele, porque eu peguei o Black direto. Mas olha para você entender. Na XP, o One, e na Rico, eu tenho que gastar R$1.500 para ganhar 0.5. Ok? Na Genial, o Platinum, se você gastar 1.500, você ganha 0.8. Entenderam? Se eu gastar R$1.000 na Genial, eu ganho 0.8. Se eu gastar R$1.000 na Rico ou na XP One, eu ganho zero. Entenderam? Então, entre o cartão Platinum da Genial, com R$1.000 de investimento, e o da Rico, o da Genial tem mais força que o da Rico, até R$1.499. Até R$1.499, tá? De gastos. O Black, nesse daqui, ele pontua 1%. Que se transforma em pontos de coins. A cada R$100 vale um ponto de coin. Um de coin vale 30 milhas na Smiles. Um de coin vale 25 milhas Smiles e Azul. Tá? Livelo, perdão. 25 milhas Livelo e Azul. E 30 milhas Smiles. Tá certo? Bem,
Por não ter anuidade, ele vem com 5 adicionais grátis. E o cartão da Genial Black, você precisa de 50 mil reais para você conseguir o cartão. 50 mil reais, você pega o cartão ilimitado às salas VIP do Lounge Key. O titular, os adicionais e convidados. Nesse momento, só para você ter uma ideia, quando você recebe o cartão da Genial, você desbloqueia ele e tal, eles estão dando de presente 40 gicões. Tá? 40 gicões. 40 gicões, só para você ter uma ideia, vezes 30, que é a Smiles, são 1.200 milhas. Se eu transferisse para a Smiles, 1.200, a 90% essa promoção que teve agora, eu ganharia mais 1.080. 1.080 com mais 1.200, eu ganharia 2.280. Então, só de eu pegar o cartão e usar no Lounge Key, que foi o que eu fiz, quando eu usei ele no Lounge Key, eu já ganhei 40 milhas de coins. E 40 milhas de coins equivale a R$10,50 em investback. Eu posso pegar os gicões que eu tenho e, caso eu não queira trocar por milhas, eu posso entrar no marketplace da Genial e fazer investimento com as milhas que eu tenho. Então, como eu ganhei 40 gicões, ou eu transformo 2.280 em R$41,00, ou eu pego esses gicões e transformo em investimento na plataforma de investimento da Genial. Tá certo? Então você tem a possibilidade de pegar as milhas e transformar em cashback dentro da plataforma de investimento. Então o cartão, ele transforma as milhas em investback, da mesma forma que a XP e a Rico. Poucas pessoas sabem disso. Você vai clicar no menu investimento, descer em gicões, investe gicões. Tá? Os pontos da Black e do Platinum não expiram. Então os gicões, eles não têm validade. Você pode juntar o tanto de gicões que você quiser, que são os pontos milhas. Tá? Para você saber em dólar, mais ou menos, quanto seria, se você pegar, por exemplo, R$1.000 na XP e multiplicar por 1%, vai dar R$10. Tá? Então, R$1.000 na XP equivale a R$10. Tá? R$1.000 na Genial, ao dólar de 5,25, e multiplicar por 1,66, equivale a 316 milhas, tá? E aí, se você pegar 316 milhas, mais ou menos vai ser praticamente isso também, tá? Um pouquinho mais, porque é gicões, né? Milhas transformam em mais, porque as milhas dobram, né? Elas podem chegar a 90%. Então, as milhas têm uma força um pouco maior. Então, eu acabo tendo uma energia maior com a Genial para juntar Livelo, para juntar Smiles, e dentro da Livelo eu poder fazer hotéis Accor, IHG Rewards, entre os parceiros da Livelo que a lista tem, ou até mesmo jogar para a Livelo os pontos e vender para a Livelo, talvez mais caro, as milhas. A Livelo compra as milhas também, vira investback. Tá? Então, de duas formas, eu posso pegar as milhas da Genial e fazer investimentos com ela e render na minha plataforma de investimento, ou eu posso pegar ela e jogar para a Livelo e a Livelo comprar de mim. Tá? E a outra possibilidade que eu coloco a vocês é vocês pegarem as milhas da Genial, jogar para a Smiles, abrir a conta Pagol, classificar as milhas Pagol com a Pagol e a Smiles e vender para a Smiles. A Smiles, ela compra por R$12 o milheiro. E então você imagina, transfira os pontos com 90%. Você pega as milhas da Genial, joga para a Smiles, da Smiles você tem a conta da Pagol e vende as milhas para a Smiles. Cai na sua conta corrente de dinheiro, né? Então, você tem possibilidade de fazer o dinheiro render de três possibilidades. Vender para Genial, investimento. Vender para Livelo ou vender para Smiles. Você pode escolher essas três plataformas para vender as milhas dos Gicoins para milhas Smiles, Livelo ou até mesmo para Genial. Tá? Então, essa técnica ninguém sabia, em primeira mão para vocês. Tá? E eu vou mostrar, no caso, quando você jogar para Smiles, como que você vai fazer. Tá? Se você escolher transferir com 90% para Smiles, você vai entrar na Pagol, na conta digital da Gol, tá? Você vai entrar na Pagol. Na Pagol, você vai unificar as milhas. Então, o que você vai fazer? Você vai entrar na sua conta Pagol e vai colocar as milhas para unificar. E aí, você vai vender as milhas para a conta da Pagol, tá? Deixa eu mostrar para vocês. Ó. Aqui, ó. Você vai converter as milhas, ó. Você vem aqui na conta da Pagol
e coloca vincular milhas Smiles. E aí você vai vir aqui, ó, e converter milhas, tá? Você vai vender as milhas para conta global, tá? Então você tem a conta da Gol, a Pagol, você tem a conta da Livelo que compra e a Genial que transforma em dinheiro na conta de investimentos, tá certo? Bem, gente, o spread é de 4% e o dólar comercial, então eles empatam tecnicamente, né? Só que quando você olha o custo-benefício, eu tenho 5 cartões adicionais que é ilimitado. Nas salas VIPs, o titular, os 5 adicionais e todos os convidados. Quando eu falo convidados, eu posso levar quantos convidados quiser na sala VIP. Então eu não tenho limitação. Então, em termos de sala VIP para o titular, a Genial é melhor que a Rico e que a XP. Entre a Genial adicionais, adicional da Rico e da XP, adicional da Genial é melhor que a Rico, melhor que a XP. Entre convidados, a Genial é melhor que a Rico, melhor que a XP. O spread, eles empatam tecnicamente. O IOF, eles empatam tecnicamente. Tá? Entre pontuação, cashback da XP, do XP Rico e XP One, o Platinum da Genial é melhor que o próprio XP One. Que a XP é 0,5 e até 1. O Platinum é 0,8 em qualquer compra. E mesmo assim, se você fazer os Gcoins chegar a 90%, ele passa 1% da XP e da Rico. Portanto, até o Platinum da Genial é melhor que a XP. O Black da Genial é melhor que o XP One, o XP Infinity e a Rico. Então, tecnicamente, a Genial é melhor também. Em termos de acessos ilimitados à sala da Mastercard Black, também a Genial é melhor, porque a Rico não tem acesso ilimitado à sala da Visa. Então, tecnicamente, eu tenho 2 benefícios de um cartão. Ilimitado ao Mastercard Black, mais 5 adicionais comigo, e mais o ilimitado ao Lounge Key, o titular, adicionais, e quantos convidados eu quiser levar comigo. Tá? Em termos de anuidade, os 3 empatam, porque nenhum cobra anuidade. Em termos de investimento, o Platinum empata com o XP One e com a entrada principal da Rico. Mas em termos de entrada a investimento, se eu comparar o XP Visa Infinity com o XP One, é 5 para 50 e a Genial é 50, então 50 com 50 tecnicamente empatam. Tá? Quando eu falo da bandeira, eu prefiro a Visa, mas nesse caso eu prefiro a Mastercard, porque a Mastercard Black, no caso pela Genial, tem mais benefícios que a XP Infinity. Tá? E a estratégia da XP, obrigar você a gastar R$3.000 para poder usar a sala VIP, deu uma quebrada na XP. Então, muita gente largou a XP de lado e foi para a Genial dentro das plataformas de investimentos. Tá? Bem, Leandro, o que você viu nessas primeiras semanas de mudança? Eu vou falar para vocês, em números que eu tenho atualizado hoje, quantos membros do Ama Alta Renda viraram Genial. Então, dentro do nosso grupo de viagens, imersão de passagens aéreas, esses membros, alguns, eu não sei falar exato onde estava o dinheiro, que eu não entrei nesse detalhe, mas eu sei que uma grande parte era XP e XP vieram para Genial. Eu tenho membros que tem 100, 200, 300 mil na XP, estão trazendo para Genial justamente para pegar o Black ilimitado. Mas, em números, eu tenho 35 membros do Ama Alta Renda que abriu conta na Genial e pegou o Black. Então, se você pegar 35 vezes 50, nós estamos falando de 1.750.000 que levaram para a Genial do nosso grupo. E lá no Black Card Luxo, nós temos 42 membros que levaram investimento para a Genial e pegaram o Black e o Platinum. Então, se eles pegaram o Black, então 2.100.000. Então, praticamente 4.000.000 a Genial ganhou entre os nossos grupos do Viagens e o grupo Black Card Luxo, sem contar os iniciantes pleno do canal, que também pegaram o cartão Black da corretora. Então, assim, a Genial, nós estamos vendo que eles estão fazendo um grande esforço e eles estão conseguindo levar clientes para a corretora. Eles estão ganhando o mercado com investimentos, ou seja, alguém está perdendo. Porque eu duvido que alguém tenha dinheiro, por exemplo, na XP, na Rico, e está distribuindo o investimento para duas corretoras. O que eu estou enxergando é que as pessoas estão tirando dinheiro de um banco, levando para a corretora da Genial e levando o seu patrimônio
para lá, porque gostou do aplicativo, gostou do cartão, gostou do atendimento, gostou da movimentação e está gostando dos investimentos de fundos que estão ali dentro, né? Porque é um aplicativo legal de usar, fácil de manusear também, né? Agora, em termos de banco digital, ainda eu acho que falta muita coisa, né? Tem alguns gargalos que a Genial comete ali de erros, que é o Pix tem um valor mínimo, 3 mil reais, tem que pedir 50 mil, 100 mil, então demora 24 horas para atualizar. Então ele começa baixo o valor, tem que pedir, então acaba tendo esse estresse de você ter que pedir e tal. É, de vez em quando, acho que pela quantidade de pessoas, ele vem saindo fora do ar durante o dia e fica atualizando e cai a rede. Então, devido à demanda de abertura de contas e investimentos que eles estão ganhando, com certeza pesou o servidor e eles estão tendo esse gargalo também. Mas isso nada que eles não resolvam, né? Mas está acontecendo, tá? É, o que eu vejo de falha do cartão da Genial é eu não gostar muito desse Gcoin, tá? Eu não gostei muito desse Gcoin. O que eu vejo da Genial é um erro que ele cometeu, que esse programa Gcoin Fidelidade, eu achei que é um programa, vou dizer assim, programa burro. Porque o cara lança um cartão bom, lança um cartão fantástico, que é acessível a muitas pessoas a conseguir investimento, tanto que eu falei para vocês que 4 milhões de investimento já na Genial pelo nosso grupo, dois grupos só. E você tem um cartão que tem que transformar em Gcoin, que tem que jogar não sei para onde para poder virar, sabe? Confunde muito a cabeça. Então as pessoas não têm essa paciência de entender, calcular em dólar, quanto que seria comparado com outro cartão. Então as pessoas acabam tendo essa dificuldade. E quando você fala de Gcoin, vira 30 milhas, tá, mas quanto que vale isso em dólar? Né? Quanto que vale o cartão Platinum? Então as pessoas acabam confundindo isso. Né? Então a gente tem essa energia que acaba deixando a gente um pouco desgostante, né? Desgostoso, perdão, desse Gcoin. Tá? Por outro lado, é um cartão interessante. Porque quem não tem um cartão bom, né, que pontua Livelo, ele pontua Livelo. Então ele pontua Livelo e ele traz consigo a possibilidade desses pontos dobrarem. Então se nós estamos falando que se eu gastar, por exemplo, 10 mil reais nesse cartão da Genial, dividir por 5,25 o dólar e multiplicar por 1,66, eu estou falando de 3.161 pontos. Esses pontos, 3,61 vezes 90%, 2,800 mais 3,76, nós estamos falando de 2,800 com 3,166, 6 mil pontos. Né? Então, tecnicamente aí, eu estou jogando 1,66 de pontos por cada dólar. Se eu jogar 90%, eu estou fazendo quase 2,5 pontos por dólar gasto. Então, a conversão dele para smiles, dependendo do dólar, ele pode chegar aí a 2,5 pontos por dólar gasto com os 90%. No entanto, o da C6 Bank, por exemplo, 2,5 pode virar 5. Então, quando eu vejo que eu poderia dobrar minha pontuação, no caso da Genial, se eu dobrasse, seria 2,5. Né? Então, essa dificuldade do entendimento para o cartão da Genial, para os demais cartões. Como eles não usam essa técnica de dólar, por cartão, ele usa conversão do Gcoin percentual cashback para pontos em milhas, ele dá essa dificuldade para o entendimento. Tá? Mas mais ou menos, para que você entenda, na Smiles a conversão é 1,66. E no Livelo e na Azul é 1,42, 1,45. Tá? Ele se torna uma pontuação baixa para um cartão Black. Tá? Só que quando você dobra, ele se torna um cartão bom. E mesmo assim, por ser Livelo e ser ilimitado, acaba sendo um cartão fantástico. Principalmente que eu tenho membros no canal que nunca tiveram um cartão ilimitado. E eu tenho membros no canal que o que eles têm aqui é cartão Signature com um ponto. Eu tenho membros com cartão American Express com 1,5 pontos. Então, eu tenho membros com cartão Green que pontua 1 ponto. Que pegou agora o Genial, que pontua mais e tem um cartão ilimitado. Então, gente, a gente vê, né? Eu vejo assim, a gente tem essas jogadas desses três corretoras, que a Rico é uma corretora, por mais que ela é da XP, ela é independente, né? Ela tem uma plataforma avulsa,
Essas três corretoras aqui, na atualidade, se você falar de investimentos, a Genial é tão forte quanto a XP. Tem fundos imobiliários, ações, renda fixa, tem tudo ali dentro, tá? Então, na Genial, você acaba tendo uma força a mais, tá? Você acaba ganhando um mercado, principalmente você que busca milhas e busca viajar com maior benefício, né? Porque o benefício, ele começa você saindo da sua casa e usufruindo dos benefícios que você tem com o cartão de crédito, né? Então, quando você fala de investimentos, no caso, dentro da corretora Genial, você tem vários fundos. Olha, eu tenho aqui, por exemplo, oportunidades, renda fixa, tesouro direto, fundos, ofertas públicas, previdência, operações estruturadas, renda variável, bolsa fácil, carteira recomendado. Por exemplo, fundos, que é onde todo mundo está aplicando, você coloca aqui, ó, Porto Seguro, por exemplo, eles têm aqui, ó, um rendimento muito legal, que está pagando D mais zero, ó, 14,62, ó. O pessoal está indo muito para esse fundo aqui, da corretora Genial. Ó, tem outros fundos, ó. Tem a Sul América, tem vários fundos, tá? Ó, Sul América também, ó, pagando 15, 10, tá? Então, assim, a galera, ela tá usando essa plataforma e tem renda fixa também, que chega até 220 do CDI. Então, o pessoal tá usando muito a estratégia da Genial, justamente por estar, né, dentro dessas condições aí, tá? Dentro das ações, você pode pegar, por exemplo, a SAI, a B3, a Bradesco, a Alo, o Banco Brasil, tá? Tem várias operações aqui que você pode fazer, tá? No mercado de ações, juntamente com a Bolsa, junto com a Genial Corretora, tá? Eles são bem estruturados nessa parte de investimentos, eu vi que eles são bem estruturados, tá? São bem fortes aí. Na parte do Fidelidade, né? Do cartão de crédito, do G-Coins, ainda assim eu vejo um grande, assim, precisa dar um avanço, né? Eles precisam avançar um pouco melhor nesse tal de G-Coin aí, tá? E aí, na plataforma de G-Coins, você está vendo aí os pontos que eles transformam, né? Então, azul, 25, uma milha vale 25, uma milha vale 30, uma milha vale 25, tá? Então, você tem aí essas jogadas. Você pode trocar produtos da Apple, por exemplo. Eu posso trocar 3.500 G-Coins por produtos da Apple. Eu posso Chocolatour da Jujo, é muito, muito forte chocolate. Eu posso trocar milhas por chocolate e o... Então, assim, eles estão ainda navegando devagar junto ao marketplace de produtos, tá? Na parte de investimentos de coins, que eu falei para vocês, dos de coins, você tem a opção de fazer investimentos, né, com eles junto a esses de coins, tá? Então, eu posso pegar os de coins, igual aqui eu estou mostrando para vocês, ó. Você pode pegar esses de coins, 40 G-Coins, que é os presentes que você ganhou da primeira compra, e aplicar no CDB que rende 220 do CDI, ó. Então eu posso pegar 40 G-Coins e aplicar nesse CDB o rendimento até dia 27 de agosto, tá? Então eu posso transformar esse dinheiro do cashback também em as milhas de G-Coins em investimentos, além de produtos da Apple e outros mais, e também transferir para Smiles, Azul e Livelo, e logo mais na TAP, que é outra parceria que eles fecharam, tá? Bem, gente, olhando por esse lado, você vê claramente que a Genial, ela está muito superior aos cartões da XP e melhor que da Rico. A Rico nem se fala, a Rico perde violentamente até para o Platinum, né? A Rico, ela perde até para o Platinum da XP, tá? Então a Rico, ela perde para o Platinum da Genial, tá? Então a Rico está descartado. Cartãozinho vagabundo. Esse daqui, esse daqui até é bonzinho, o de 50 mil, tá? Que aí tem acesso à VIP, né? Tal. Mas vocês são terríveis. Agora, esse cartão aqui, eu já achei legal. Por quê? Porque esse cartão, ó, só pra vocês terem uma ideia, olha que beleza, olha que bênção, né? Olha que bênção. Olha que maravilha. Esse cartão me dá acesso a eu não tenho preocupação de ficar considerando, ai, quantos acessos eu posso usar, não sei o quê. Olha que belezinha. Tá vendo aqui embaixo? Ó lá, Genial, olha lá. Genial, tá vendo? Ó, não é print não, é verdadeiro. Ó. Pá, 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 pá. Ó. Então, o que acontece? Esse cartãozinho aqui, eu adoro. Qual é o meu melhor restaurante que eu gosto de ir? Blériot.
Então vou lá, ó, vamos lá. Guarulhos, GRU, ó, GRU, pá. Guarulhos, Terminal 2. Qual que eu gosto? Blériot, ilimitado. Eu quero Terminal 3. O que, que eu faço? Terminal 3. Qual que eu gosto? Blériot. Se eu quiser ir no Paris 6, aqui, ó. Até no Paris 6 eu posso. E deixa eu te esnobar um pouquinho. Você não pode ir no Paris 6, tá? Eu posso, tá? Para quem não sabe, o Paris 6 é uma rede de restaurantes fortes em São Paulo, de alta, nível alto, né? Podemos dizer alta renda. E as melhores sobremesas você come lá no Paris 6, tá? Então, você acaba tendo a possibilidade também nesse cartão poder comer num bom restaurante, tá? Lá em Guarulhos. E os acessos que eu vou mostrar para vocês são ilimitados, ó. Leandro, mas o que me pergunto assim, Leandro, quanto tempo vai durar isso? Cara, eu estimo que a Genial aguente a pressão 1-2 anos. Depois disso eles vão mexer como todos eles mexeram. Mas enquanto existir, vamos usar. Você não vai perder investimento, seu investimento está garantido, está rendendo. Você tem um cartão maravilhoso, ilimitado, você não vai passar perrengue. Você não vai passar vergonha de dois acessos, ai, já usei um. Não, é ilimitado, né? Aqui, ó, o símbolo do infinito, ó. Tá vendo? Ilimitado para você e para os convidados, tá? Então, eu só mostrar esse QR Code. Se eu esquecer o cartão em casa, eu venho aqui, ó, pá, mostro esse aplicativo aqui, ó, que eu tô mostrando para vocês. Deixa eu mostrar para vocês verem aqui, ó. Eu venho aqui, ó, deixa eu dar uma pintada aqui para vocês verem, ó. Eu venho aqui, coloco o meu cartãozinho, ó. Eu venho aqui e faço isso, ó. Pá, aí, ó. Eu venho aqui, coloco o QR Code, ó, mostro esse símbolo aqui, passo no scanner e entro na sala VIP. Tá? É ilimitado, é uma beleza. Tá? Uma maravilha. Então, gente, eu falo o seguinte, ó. Só para vocês entenderem a conclusão final. O cartão, ele é sem anuidade. O cartão é sem anuidade. Os investimentos são bons. Rende 15, 16, 10, 12, 18% de rendimento. O cartão não tem anuidade para o titular, para os adicionais. O cartão é ilimitado nas salas VIPs, você e os adicionais e os convidados. Então, você está ganhando muito dinheiro. Porque você imagina, um cartão com 2 acessos, 4 acessos... limita você de viajar e usar salas VIP tendo um cartão só. Esse cartão, ele não limita você. Então você vai poder usar sala VIP, comer de graça, beber de graça, tomar banho, dormir no hotel de graça. Então isso é benefício. E você não fica limitado a apenas uma sala VIP só. Você pode escolher qualquer sala VIP onde o Lounge Key atende. E você pode usar todas as salas da Mastercard Black ilimitado, que é a Mastercard Black 1 e 2 de Guarulhos. Tá? Então você não tem limitação de benefícios com esse cartão. Logicamente, se você tiver um cartão com Dragon Pass, seria interessante você ter um cartão com Lounge Key e mais um cartão com Dragon Pass, que aí você estaria estrategicamente visitando qualquer sala VIP do Brasil e do mundo. Tá? Então é estratégico ter um cartão com Dragon Pass. Tá? Eu não estou falando para vocês pegarem esse cartão ou ir para esse cartão e esquecer o Dragon Pass. Não, o Dragon Pass é importante numa dupla de cartões. Um Visa Infinity bom e um Mastercard Black bom. Por exemplo, se você tem o cartão, o Santander Unlimited, Visa Infinity, ele é ilimitado ao Dragon Pass. E esse cartão é ilimitado ao Lounge Key. Qual é melhor? Santander Unlimited Mastercard Black ou Genial Mastercard Black? Em salas VIP, Genial Mastercard Black é superior ao Santander Unlimited. Por quê? Porque o Santander Unlimited, ele só te dá acesso limitado para o titular, para os adicionais e 8 convidados por ano. O Genial é convidados ilimitados. Então, entre o Mastercard Black e o Unlimited, sala VIP, tá? E Genial Black é superior ao Santander Unlimited. Entre Santander Unlimited e Itaú The One, Itaú The One é melhor que Santander Unlimited. Entre Itaú The One
e Genial Black. E Genial Black é superior ao The One do Itaú Personalité. Por quê? O Itaú Personalité te dá 12 convidados, Genial ilimitado. Entre Black do Bradesco, Genial superior. Entre Black do BRB, Genial superior. Entre o Lounge aqui do Dux, Genial superior. Então, qualquer cartão de qualquer banco em sala VIP Lounge Key, o Genial ele empata com o Altos e empata com o Sicredi Visa Infinity. Então, os três cartões que são ilimitados, Genial Black, Altos do Banco Brasil Infinity e Sicredi Visa Infinity. Todos os demais bancos perdem para esse cartão. Em sala VIP do Lounge Key. Tá? Em sala VIP do Lounge Key. Tá certo? Então, você está diante de um cartão que é poderosíssimo em sala VIP. Quem tem esse cartão e usar ele na carteira e mostrar na sala VIP, vai passar que é uma beleza. Tá? Vai passar uma beleza. Você não vai sentir problemas de usar a sala VIP. Lembre-se bem, é legal você ter dois cartões, um Infinity e um cartão Black. Né? Então, o que, que eu aconselho vocês? É ter um cartão desse daqui, o Mastercard Black, e juntar ele com o Visa Infinity, tá? Então, qual o Visa Infinity que nós faríamos uma dupla legal com ele? O do Sicredi não, porque o Sicredi não já é limitado, não tem necessidade desse cartão, né? O Limited aqui seria uma dupla perfeita, porque ó, eu teria um acesso ilimitado ao Dragon Pass e o acesso ilimitado ao Lounge aqui. E os dois, esse daqui um pouco melhor que ele, que esse que é ilimitado convidados, e esse aqui tem 8 convidados. Eu só usaria esse cartão. Então, onde passa o Lounge aqui, eu focaria nele. E onde passa o Dragon Pass, eu usaria ele. Uma dupla perfeita de cartões. Ó. Tá? Sem anuidade, uma maravilha. Né? Uma coisa perfeita aqui. Se não for possível, cara, então, por exemplo, esse cartãozinho aqui, ó, também seria interessante. Ó, para quem gosta do azul, ele vem com 2 acessos cada cartão. Então são 5 adicionais com o titular, 6 são 12. 12 acessos por ano com mais um ilimitado. Então também seria interessante. O próprio XP que não tem anuidade, se for aquele XP com 4 acessos, seria legal também. Ó. Então essa dupla aqui, Genial e XP, também não seria ruim. O problema da XP é que te obriga a gastar 3 mil por mês. Então você estaria preso ali. Outro legal é esse aqui, ó, essa dupla aqui é perfeita. Essa dupla perfeita. Olha que beleza, olha que cartão bonito, quer ver? Ó? Eu vou tirar para vocês verem que coisa linda. Você imagina essas duas belezas na carteira? Olha que teteia, olha que coisa linda, olha que teteia. Não é uma teteia? Olha que belezinha. Essas duas beldades na carteira, ó. Aqui, ó, 10 acessos no Priory ou 10 no Dragon, ilimitado no Lounge. Olha que belezura. Isso aqui é uma maravilha, você pode ter isso aqui, ó, isso aqui é uma benção. Esse trio aqui, que é trio, que é o, ó, isso aqui vem assim, ó. Olha que maravilha que vem pra você. Ele vai vir isso aqui pra você, ó. Olha que beleza. Olha que luxo que vai vir pra você. Olha isso aqui, ó. Você imagina, Lounge Key Limitado, Priority Pass e Dragon Pass. Olha aqui. Esse trio, você não precisa de mais nada na vida. Esse pontua 3,5 pontos. Aqui vai dar 1,66, 2,5. Olha que beleza. Isso é uma VIP que não falta pra você. Priority, Dragon e Lounge Key. Olha que coisa linda. E olha o design desse, na sua carteira. Não parece rico? Ih, não é rico nada, é pobre, minha filha. Que é 50 mil qualquer um tem. Aqui, com 30 mil com extrato, você pega. Aí, ó. Olha que beleza. Não é chique? Chiquérrimo, né? Isso é chiquérrimo. Isso aqui é chique, isso aqui é chiquérrimo. Entendeu? Isso aqui é chiquérrimo. Vocês gostam do mal feito, né? Vocês gostam, né? Então, galerinha, ó, desses cartão aí, XP, eu eliminaria. Rico, eu eliminaria também. Ficaria somente com a Genial. E eu buscaria um cartão bom para o meu, para combinar. E esse da Porto Seguro ou do Santander Unlimited seria a dupla perfeita, tá? Eu focaria nesses cartões aí, entendeu? Como eu não tenho uma segunda via do meu Genial, eu só coloco ele para gravar e já tiro e ponho na minha carteira, que eu não posso perder ele, né? Então, esse daqui é o original, tá? Então vai ficar na minha carteira. Já pus aqui pra não esquecer. Certo, meus amigos? Estamos entendidos? Vocês conseguiram compreender melhor agora essa análise aí? Show? Em termos assim, de usar fora do Brasil, a Genial é um cartão fantástico, porque o spread é bom e o IOF legal também, tá?
E como ele te dá acesso ilimitado, então você vai ter um cartão que não te deixa na mão. Você vai sair do Brasil, vai poder usar lá fora do país, aqui no Brasil também, né? Agora, quem já tem cartões ilimitados e tem cartões bons que pontuam, não tem necessidade de Genial. Tá? A não ser que você queira mudar de corretora, porque a sua não tá legal. Beleza? Show de bola? Maravilha! Vamos rodar então? Bora! Beleza, vamos lá então. Show, maravilha. Toque, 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 hein? Vamos lá. Deixa eu ver vocês como que vocês estão. Bora. Deixa eu ver aqui como vocês estão. Deixa eu ver o Edinho. O que o Edinho tem pra gente aí hoje. O que vocês achou, pessoal, dessa análise? Gostaram? Me fala aí o que vocês achou. Maravilha, ô Felipe. Felipe falou, eu não falei dele, ô Felipe, porque é um cartão difícil de conseguir, né? O Felipe falou, Leandro, e se colocar ele com o cartão do Private do Itaú? Cara, você sabe quantas pessoas que eu sei que tem o cartão Private do Itaú? Sabe quantas pessoas do canal, do meu canal? Nós temos quase 800 mil pessoas. Sabe quantas pessoas me mandou um print que tem, não é falso, né? Cartão verdadeiro Private do Itaú? Um membro. Um membro do canal tem o cartão Private do Itaú. Um. Cara, quem tem esse cartão do Itaú, o Private, ele é fantástico por quê? Porque o cartão não tem anuidade. É zero anuidade para sempre. E 10 acessos no Dragon Pass. Cara, se você tem o da Genial Black e tem o Private do Itaú, você não precisa de mais nada também. Porque eu duvido que o Itaú não vai deixar você usar o cartão mais que 10 acessos. Eu duvido que o Itaú vai perder você usar a sala VIP e não te dar o estorno para você. Eu duvido. Conhecendo Itaú, meu amigo. Então, assim, eu ficaria, logicamente, com o Itaú Private. Se fosse minha opção, eu pegaria o Itaú, porque não tem anuidade. Tá? Da Porto tem anuidade. Do Itaú Private não tem anuidade. Eu ficaria com o Itaú Private, que pontua 2,5 e me dá 10 acessos de graça no Dragon Pass. Ficaria com essa dupla, a Genial e o Itaú Private. Tá? Não tenha dúvida. Não tenha dúvida. Esse cartão do Itaú Private eu pegaria tranquilamente. Para quem nunca viu, né, o Itaú Private, eu vou mostrar para vocês. Esse daqui, ó. Esse daqui é o Itaú Private, tá? Ó. Esse daqui é o Itaú Visa Infinity Private, tá? Para quem não viu ele é sem anuidade, de graça, tá? Do nível Private Bank juntamente com o The One. Apesar que, o Felipe, quem é Private no Itaú, pra que vai querer Genial Black? Fala pra mim. Porque quem é Private no Itaú não paga anuidade, nem no The One. E o The One já é ilimitado. E é até mais bonito que o Genial, que o Itaú The One é de metal, né? Então, cara, quem é Private no Itaú já tem o The One. E tem o Private, ou seja, a dupla do Personalité e do Private é maravilhoso. Você tem lá um cartão Black limitado no Mastercard e tem o Visa Infinity com o Dragon Pass. Você nem precisa de Genial, porque o Private The One, cara, é fantástico. Então nem necessidade tem. Eu ficaria com o The One de metal e com o Itaú Visa Infinity Private. Então os dois tá fantástico, tá? Show, nem tem necessidade desse cartão da Genial. Isso que eu falei para vocês, não são todos que vão querer esse cartão, tá? Beleza? Mas vocês gostaram da análise? Aí foi legal? Deu para vocês terem uma análise, né? Deu para ter uma comparação legal? Porque em termos de corretora, a XP e a Genial, se você olhar os fundos, cara, é tudo igual. Então você vai ver que um fundo do PagBank, do Nubank, da Petrobras, tal, tal, tá tudo ali, ó. Então cara, a galera vai para lá com tudo, fundos, investimentos, previdência, tem tudo, né? Só que eu vou investir num lugar que eu vou ganhar um cartão melhor, um cartão bom, né, que me dá... Porque eu não vou usar no dia a dia para ganhar pontos, pessoal. Eu não vou usar isso aqui para ganhar pontos, não é essa a estratégia. A estratégia aqui é viajar na sala VIP e usar, e poupar as corretoras, poupar minhas cooperativinhas, né, Márcio? Né, o Heloísa? Você não acha, Heloísa? Vou poupar minhas cooperativas, você acha que eu não sou? Eu sou o quê, Heloísa? Eu vou poupar minhas cooperativas, né? Eu vou usar, Heloísa, eu não vou poupar minha coitada, meu Cis Prime-inho. Eu quero que meu Cis Prime dê lucro no final do ano, né? Eu não, quero ganhar dinheiro. Né, Heloísa?
Né não, o Esther? Maravilha? Hein, Roberto? Não é show, hein, Michael? O Michael falou, eu vou usar até o talo, né, Michael? Ê, Michael danado, viu? Esse Michael é danado, viu, Esther? Conhece o Michael, Esther? Ô, Esther, deixa eu te contar uma história aqui, Esther. Esse menino aqui, ó. Esse menino aqui, Esther. Cadê, ó? Deixa eu ver se tem uma foto dele pra vocês verem, Esther. Acho que tem uma foto com você. Quer ver, ó? Vou tentar te mostrar, Esther. Quando tudo começou. Eu e o Marcelo fomos lá em Congonhas, na sala VIP. Esther, eu e o Marcelo Cassini fomos lá na sala VIP, né? Aí aconteceu, esse menino aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esse é o Michael. Tá vendo ele aqui, ó? Olha lá. Ele chegou, Esther, mansinho. Tava eu e o Marcelo conversando e um membro do canal, que é o Bruno, né, Marcelo? Aí aconteceu, esse menino chegou devagarzinho. Lembra dele, Anderson? Aí tava lá na sala VIP de Congonhas, do BRB. E ele é magrinho e baixinho, né, Esther? Aí ele chegou assim, Esther, sabe aqueles pintinhos molhados? Aqueles passarinhos, mesmo, pintinho molhado. Ele chegou assim, ó. Oi, eu sou o Leandro, eu sou o Maicon, sou o membro do canal. Abaixou a cabeça, não olhava pra mim, Esther. Ele ficava assim, Esther, cabeça pra baixo, me deu a mão, olhando pra baixo, com vergonha, olhando pra mim. Aí eu peguei nele, né, Esther? E já peguei na mão dele aqui assim, ó. Apertei a mão, dei um puxão nele, dei um abraço, falei, boa, meu amigo, dá um abraço aqui, esse aqui é o Marcelo Cassini, esse aqui é o Bruno, tal, e aí todo mundo começou a bater papo ali, conversar com ele e tal, né, e aí começamos todo mundo a conversar. E aí o Michael, ele falou assim, ó, eu vou usar até o talo esse cartão agora. Eu fiz ele perder a vergonha, ô. É, eu fiz ele perder a vergonha, Esther. Ai, ai. Mas ele não é baixinho, não. Ele é alto, sim, né? Tem minha altura, né, Marco? Tem minha altura, 172, não é isso? 172. Só que eu sou mais jovem, né? Eu tô mais jovem, viu, Heloísa? Eu tô mais, né, jovem. Eu não uso óculos, ó. Pode ver, eu não uso óculos, né? Sou mais jovem. Ai, ai. O Guilherme Rodrigues falou assim, af, vai dar lucro para as cooperativas e prejuízo para a Genial. Ô Gui, vamos lá. Eu não sou mãe. Ô Gui, eu não sou mãe de Ná, tá? Eu não sou mãe de Ná. Mas, ô Gui, vamos lá. Você me segue eu, né, Gui? Então você sabe que o que eu falo aqui acontece. Gui, presta atenção. Todas as cooperativas, sem exceção, todas as cooperativas, desde quando começou a lançar cartão Black, enfim, te mexeram no cartão. Não conseguiu consolidar. Todos os bancos digitais e corretoras mexeram no cartão. Não conseguiram se manter. E a Genial, eu vejo assim, ô Guilherme, que ela está fazendo isso justamente para ganhar clientes. Elas estão barganeando clientes para poder trazer receita. Então ela vai aumentar a sua receita drasticamente, vai dar aquele pulo, o cartão vai ser usado pelos clientes, porque os clientes sabem que é limitado, que não é eu que estou falando. Eles estão divulgando na página da internet deles a rodo. Saiu na TV agora. Está no YouTube direto. Cartão Black sem anuidade para sempre. Então eles estão divulgando em massa. Eles estão disparando isso daí em massa em todas as redes sociais. Então o que está acontecendo? Todo mundo está atrás desse cartão. O que vai acontecer? Você sabe que eu prego para preservar o benefício da gente. Você não me assiste, você não sabe disso? Eu prego que você use com consciência o cartão de crédito. Só que você sabe que existe um monte de vagabundo aí na internet, malandros, que vão, esses de milhas principalmente, que vão pegar esse cartão e vão levar os seus alunos dentro de uma sala VIP com 30, com 40 pessoas e vão detonar o cartão. Que já aconteceu, teve um cara que levou 29 pessoas lá no General, no Heineken, lá em Campinas. O cara detonou esse cartão. Desses grupos de viagens. Então o que acontece? Eu preservo que vocês usem com consciência o cartão, mas usem. Então, baseado a isso, eu não consigo enxergar a longo prazo que o cartão vai se manter ilimitado para sempre. É nesse sentido que eu estou falando. Que enquanto eu tiver o cartão e eu puder usar ele, eu vou usar, entendeu? Pra, lógico, por que eu vou usar da cooperativa? Que é um acesso dois, se esse é ilimitado.
e vou usar esse, né? Então é nesse sentido, tá, que eu estou dizendo isso daí. Por isso que eu estou falando que eu não vejo esse cartão ele ficar muitos anos ilimitado, que ninguém conseguiu ficar, tá? O próprio Altos, todo asterisco, até novembro vai mudar, até setembro vai mudar, o próprio Banco do Brasil. Então é nesse sentido que eu estou dizendo, tá bom? Show? Beleza? Toque, toque, toque. Pois é, o Bruno. E engraçado que eu não tô vendo mais aquele comercialzinho que o melhor cartão é deles, né? O melhor cartão divulgado, acabou, né? Não tá falando mais isso, né? Porque tá, a internet inteira tá fazendo isso. Tá mudando pra esse cartão. Todo mundo tá mudando pra cá, né? Beleza? Vamos lá então? Michael, eu tô brincando, viu, meu parceiro? Michael, esse negócio do Michael, essa encenação que eu brinquei com o Michael aqui, não foi exatamente assim, não. Foi quase assim, foi meia-meia, tá? Né, Michael? Meia-meia. Ah, tá, nesse dia aqui, estão perguntando onde que foi essa foto aqui. Essa foto aqui com o Michael, cadê? Michael, essa foto foi numa padaria, né, Michael? Deixa eu ver, essa foto aqui foi numa padaria. Deixa eu ver. O que aconteceu? O Michael veio me dar um presente, né? O que aconteceu? Nesse dia aqui, eu tava na região e o Maico falou assim, ó, tô próximo aí, eu queria te dar um presente. Aí o Maico veio me dar um presentinho, ó lá. A gente foi na padaria, tá? Maravilha? Então foi nesse dia aí, show de bola. Beleza? Maravilha? Legal, né? Mas foi nesse sentido, pessoal, não tem... A ideia é que vocês tenham o melhor cartão e vocês podem usufruir do melhor que vocês tiver. Tá certo? Maravilha? Show, vamos lá. O Danilo Melo falou, Leandrão, é vantagem pagar o acelerador da Azul? Não, é vantagem pagar o acelerador do AA, do American Airlines, né? Não, o Guilherme, não, eu não acho que aguenta, não. Eu tô falando sincero com vocês, tô sendo bem sincero com vocês. Por quê? Eu achava que as cooperativas aguentariam. Cicobi quebrou, não aguentou. Sicredi não aguentou. Cisprime não aguentou, Uniprime, Unicred, ninguém aguentou. Tudo caiu fora. Cooperativas, General, BTG Pactual, mudou acho que umas 4, 5 vezes o cartão, BTG Pactual, C6 Bank, Inter, Nubank tirou o programa, voltou, agora voltou com ele cobrando R$29,90 do cliente, no Gold, no Platinum, né? O Black dele é fraquíssimo do Nubank, né? Então assim, todos eles mexeram, todos, sem exceção. E eu não vejo a Genial com uma potência dessa, de um cartão. Que esse cartão aqui, gente, era pro Itaú ter. Se vocês pararem para olhar isso aqui é um cartão do Itaú. O Itaú, o maior banco da América Latina, deveria ter esse cartão. E não tem. Não aguenta. Não tem força para aguentar isso. Então eu vejo assim que isso aí é um caminho para ganhar cliente, ganhar dinheiro, mas enquanto tiver, vamos usar. Né? Danilo, vamos lá. Cara, vamos pegar aqui. O cartão o American Airlines, ele tem uma taxa. Se você não tiver 150 mil investido, você paga anuidade de 1.600 e tantos, 1.650, não é isso? E você vai pagar mais o spread, que seria essa conversão. Então, vamos lá. Só para você ter uma ideia, muita gente não faz cálculos. Por isso que tudo é maravilhoso, né? Na boca dos vendedores, tudo é maravilhoso. Então vamos lá, o cartão American Airlines, ele tem lá um gasto de 10 mil reais. 10 mil reais sobre 4% é R$400 por mês. E dobra a pontuação, então 2 vira 4. Ok? Então 10 mil dividido por 5,35, que é o mais caro, o spread, vezes 2, vai dar 3,783. 3,783 vezes 2, 7,566. 7,566, então eu tenho 10.400, porque 400 é a taxa, dividido por 7,566. Então, o milheiro, tecnicamente, sai por 13,75, tá? Um preço legal. No entanto, eu tenho uma anuidade
de 1.650 por 12. Então, mais 138 eu pago. Mais 400 eu pago também. E eu paguei mais 10 mil reais. Então, é 10.538 para ganhar 7.800. Vamos arredondar assim. Então, 10.538 para ganhar 7.800. O milheiro vai sair por 13.51. Então, sai caro? Compensa? Cara, dependendo da sua estratégia para viajar com a American Airlines, compensa. Só que lembre-se que você tem um gasto mensal, mais os 4%, que é essa taxa, e mais a anuidade que você vai pagar. Isso tem que ser colocado na sua conta. E se você for para fora do Brasil, aí se torna a pior bomba relógio. Porque fora do Brasil, ele se torna uma bomba. Por quê? Porque fora do Brasil, você vai pagar quase 6% de spread, dependendo do dia. Segunda a sexta é uma coisa, sábado, domingo, feriado é outra coisa. Então, 6% mais 4,38%, você vai pagar 4,38% com mais 6 aí, dá 10,38%. Você vai pagar mais 4% e mais anuidade. Aí pode ser um problema gravíssimo para você aí, usar ele fora do Brasil. Tá? Tirando isso, ele é um cartão fantástico, principalmente quando você vai viajar com milhas mais barato. Por isso que eu estou incentivando vocês a pedirem ele para poder usar aqui no Brasil, o pessoal que mora muito longe, né? Mora no Rio Branco, no Acre, em Manaus, Campo Grande, que são caros as milhas para viajar, acaba viajando barato, né? O que eu faria se fosse vocês? Se eu morasse onde vocês moram, eu ficaria focado em São Paulo. O meu polo seria São Paulo, Guarulhos. O que eu faria? Tudo quanto é promoção que eu pudesse pegar, Campo Grande, Guarulhos, 5 mil milhas. O Acre, 7.500, Guarulhos. Manaus, Guarulhos, 7.500. Eu focaria sempre São Paulo como um polo. E de São Paulo é o meu destino final. Lisboa, Madrid e tal, porque é mais barato. Nós temos muita oferta aqui em São Paulo. Essa que eu fiz para Joanesburgo hoje, cara, de graça. De graça. Você imagina você falar para Joanesburgo, que eu anunciei hoje para vocês, o milheiro, R$14,00. 72 mil, nós estamos fazendo uma viagem para South Africa por R$1.000 o trecho. R$1.000, 221 a taxa de embarque. Ou seja, R$1.008 com 110, R$1.008, não é isso? R$1.008 com mais R$110, R$1.118 o trecho para Joanesburgo. Muito barato. Então, eu faria, se eu fosse vocês, eu pegaria. Eu teria esse cartão, se eu morasse onde vocês moram, né? Eu pegaria esse cartão. O meu polo seria sempre São Paulo, que é onde tem as melhores salas VIPs do Brasil e do mundo. São Paulo, o polo principal de viajar, sala VIP, é o melhor que tem no mundo, né? São Paulo tem 25 salas e restaurantes. Então, eu teria São Paulo como um polo principal para viajar. Cada vez que eu viajasse São Paulo, eu conheceria um restaurante diferente. Agora inaugurou mais dois. Né, que é o Burger. Então, cara, você tem assim a possibilidade com esse cartão da American Airlines de vir para São Paulo por 7.500 milhas. De São Paulo você viaja para o mundo inteiro. E acaba sendo gostoso, né? Porque é uma viagem prazerosa, né? Então eu faria isso se fosse vocês. O Danilo falou que eu não pago anuidade na maravilha. Não pagou anuidade, manda bala. 4% arrepia. Você elimina 1.650. Se você pegar que você gasta em taxas, 400 vezes 12, 4.800, mais 1.680, 6.500 para Santander, por ano, para manter esse cartão. Agora, se você não paga anuidade, você tira 1.680. Você já está economizando. É fantástico. Maravilha. Tá? Newton, Pacífico. Leandrão, boa noite. 3.800 investindo no C6 Bank, mais crédito. Na alta, cartões estava disponível Platinum. O C6 abaixou o investimento para se tornar Platinum. O Platinum, qualquer cliente que tem o cartão Standard, porque o C6 Bank, o que ele faz? Ele te dá a opção do cartão. Eu não tenho aqui nenhum, né? Eu não tenho nenhum aqui agora no momento, porque eu arquivei os cartões e estou guardando aos poucos. Eu não tenho nenhum aqui. Não tenho.
Cara, não tenho nenhum cartão pra te mostrar aqui agora, mas o C6 Bank, o cartão standard, o cartão standard do C6, você tendo ele, geralmente ele já habilita o Platinum, com R$300, R$500, R$1.000 de investimento. Então, o Platinum do C6, o mercado hoje, está muito aquecido. Se você colocar R$1.000 na Genial, você pega um Black melhor que o do C6 Bank. Se você pôr R$1.000 na Genial, você pega um Platinum que é melhor que o Infinity da Rico. Então, o C6 Bank, esse cartão Platinum, ele pontua 0,5 no, se não me engano, 0,10, né? Então, é um cartão fraco, tá? Então, se eles baixou a régua ou não baixou a régua, não é um cartão interessante. Mas, qualquer cliente que tenha um cartão desse, tem a possibilidade de pegar depois um Black, caso queira. Né? Porque ele te dá o Platinum é superior ao Standard, que é o Classic, o Mastercard Standard, aquele cartão internacional normal. E o Platinum é superior ao Standard, né? E superior ao Gold também. Então, mas hoje, se você vai colocar 3 mil no C6 Bank, coloca na Genial. Você pega um Platinum que tem mais benefícios, né? Pega o Max. E o Carbon pega com 10 mil no C6 Bank. O Inter você pega ele com 450 de investimento no Inter One. Tá? O Wendel Silva, ele falou assim: Leandrão, boa noite. Um forte abraço aí de Recife, Pernambuco. Amo demais aprender com você, viu? O único canal de cartões de crédito em que eu confio, viu? Eu te acompanho desde 2017, não sigo nenhum outro canal. Ô, Wendel, obrigadão, viu? Wendel é esse cara aqui, ó. Vou frisar ele pra vocês virem aqui, ó. Esse é o Wendel. Aí, ó. Aí, ó. Fixei ele, ó. Esse é o Wendel. 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 7 anos, hein? Olha, você tá na trave ali. 8 anos a gente completa agora em junho. No dia 17 de junho completamos 8 anos de canal. Legal, obrigado, viu? Obrigadão pela confiança aí, viu, cara? Show de bola. Esse é o Vanderlei Silva. Obrigadão. Roberto Vasconcelos, Leandrão, eu tenho um C6 Carbon, vale mais a pena eu manter ele ou mudar para o Genial? Em termos de sala VIP, a Genial é melhor. Em termos de cartão, C6 Bank 2.5 é melhor. C6 Bank Carbon pontua 2.5 vira 5. Né? Pode virar 5, se dobrar. O Genial não. Agora, em termos de sala VIP e cartão mais completo, o Genial é melhor. Agora, se você falar só pontuação, o C6 Bank é melhor. Agora, quando você tem um cartão igual o C6 Bank, que pontua 2.5, chega até 2.7 agora com boletos, né? E ele é melhor. Vai para Livelo também e tal, então acaba sendo uma pontuação melhor. O problema do C6 Bank é que o spread dele é 5,25. E o IOF é 4,38. O do Genial é 4,38 e 4. C6 Bank é 5,25 e 4. Tá? Então, se vocês veem que é mais caro usar ele fora do Brasil. E o spread é altíssimo também. O ágio dele do dia é muito alto. E o da Genial é inferior. Agora, em termos de viajar com cartão bom, Genial é melhor. A Genial, eu falo que é um cartão fake, né? É um cartão viagem, sala VIP. É um cartão sala VIP. E cartão bom para quem não tem o melhor. Então, se você tem um cartão American Express Green, Gold, Platinum, C6... Platinum do BRB, do Bradesco, Caixa, Banco Brasil, Safra, Genial é melhor. Tá? Aí ele se torna legal. Beleza? Por exemplo, entre ter o Infinity do Unicred, perdão, o Infinity do Uniclass e o Black do Uniclass, nenhum dos dois eu pegaria. Direto Genial. Certo? Pegar um Black do Decoval, um Black do Safra, Genial. Black do Nubank, Genial. Tá? Então, Black do Inter Win, com o Gourmet, Genial. Black do Inter com investimento, Black do Inter.
Porque o Inter é R$ 2,50, um ponto. R$ 5,00, dois pontos. Tá? Ficaria com o Inter. Mesmo sabendo que não tem convidados. De novo, eu não preciso de cartão, eu não preciso de convidados. Eu viajo sempre sozinho, ou eu e mais um. Eu dou um adicional para uma poedinha, por exemplo, para minha mãe, todo mundo viaja. Então, eu, nessa jogada eu ficaria com esse cartão. Tá? Mas tirando esses cartões, Nubank, XP, cartões que eu não pegaria de jeito nenhum. Nubank, Uniclass, Black Infinity, Decoval, aquele Rico, Sofisa Direto, esses cartões estão. Bampará, Deus me livre, Bampará, correria fora esses cartões. Tá? Então esses cartões eu fugiria. Aquele Pão de Açúcar, eu ficaria com a Genial. Nessas condições atuais. Tá? Como que é? O Adriano, Leandrão, somente com 50 mil pega o Black da Genial ou ainda por análise de investimento garante o cartão 100%? Vamos lá. Deixa eu tirar aqui a... Obrigado, viu, Vanderlei, pela mensagem aí, viu? Vamos lá. Decoval é uma tranqueira de cartão, né? Decoval é isso aqui, ó. Decoval é isso aqui, ó. Isso aqui é Decoval, uma porqueira. Não serve pra nada. Cartão fake. É igual o cartão cartão fake. É um cartão fake, daqueles bem fake mesmo. Não serve pra nada, nada, nada. Só serve pra parcelar, só. Mas... cartão fake, viu? Esse cartão não serve pra nada. Só pra limite, né? Pra limite até serve, né? Que a prova lá que você tenta, né? Vamos lá. Não, vamos lá, Cavaleiro de Ouro. Vamos lá. A comparação... O Pão de Açúcar falou assim, ó. O Cavaleiro de Pão de Açúcar você falava bem, vamos lá. Olha a pergunta que me fizeram. O cartão Genial ele é bom comparado ao C6 Bank? Eu estou comparando ele com os cartões. Entre o teu Pão de Açúcar, que pontua 2 pontos, ok? Com spread de quase 6 do Itaú, que é 5,8. IOF, 4,38. Anuidade, R$ 650. R$ 650 mais o spread e o IOF. Conversão do dólar 5,45. E ter um Genial sem anuidade para sempre. Ilimitado em sala VIP, que pontua 1,66 que vira 2,5. O que eu vou fazer? Vou pegar o Genial. Eu vou perder todo ano R$ 650? Eu vou pagar 12% para o Itaú para usar o cartão? Não vou. Então, nesse sentido. Tá? Agora, vamos falar assim. Comparar o Pão de Açúcar com o Uniclass. Eu sou mais o Pão de Açúcar. É 2 pontos. Pão de Açúcar, anuidade 650. Ele é igualzinho ao Uniclass, só que melhor. Melhor que o Uniclass Black Infinity. Pontua 2 e até 5 pontos. O Uniclass é 1,8. Entendeu? Nesse sentido. Pão de Açúcar é muito melhor que muitos outros cartões. Pão de Açúcar é melhor, por exemplo, que o Uniclass Black Infinity. Melhor que o Decoval. Melhor que o Safra Black. Melhor que o Nubank. Então, assim, tem vários cartões. Bampará, Deus me livre, Bampará, 1.200 anuidade. Eu pego o Pão de Açúcar, que é melhor, né? Então, eu quero esses cartões aí. Entendeu? Perguntaram assim, se eu colocar 50 mil no Genial, se eu vou e eu tirar, eu perco o limite, perdo o limite, porque ele é um cartão fake. Ele é 100% atrelado ao cartão investimento. Se você tira o investimento, você perde o limite do cartão. E se você estiver usando o cartão e estiver devendo para o cartão, eles bloqueiam o valor do investimento. Então eles não vão perder nada com você. Tá? Eles não vão perder nada com você. Tá? Então assim, é um cartão que é voltado igualzinho esses cartões que é atrelado a investimento. Igualzinho. Não muda nada. Tá? Agora a pergunta que fizeram também é assim, ele só aprova com 50 mil? Não. Eu abri a conta, eu, Dalton e mais um membro, abriu a conta, não colocamos nada de investimentos, pedimos o cartão, foi aprovado com R$1. Aprovou o Black com R$1. Aí o Dalton foi, colocou 50 mil, aí de R$1 virou 50 mil de limite. Aí caiu para 48 mil. Aí o outro membro pôs 20 mil, tá lá 20 mil no Black. Então, existe caso que tá acontecendo isso. Pode ser um bug, um sistema que deu erro, pode ter acontecido isso. Tá? Mas a galera foi aprovado com R$1. Tá?
Também acho, Gustavo. Gustavo falou assim, eu acho, acredito que para quem tirou 50 mil, eles tiram o benefício. Eu acho também. Eu acho que quando eles perceberem que o cara colocou 50 mil, tirou, e tá com o cartão Black usando sala VIP, eles bloqueiam o cartão. Também acho que vai acontecer isso. O primeiro passo da mudança vai ser essa. Bloquear quem tirou 50 mil. Acredito que isso aconteça. Tá? Como que é, Rafael? Leandrão, as regras dos cartões mudam muito, né? Sempre temos que tirar, ficar pesquisando um melhor cartão. Hoje temos um cartão bom, depois de regras mudam e temos que mudar também. Exatamente, Rafael. Se você pegar aqui o canal há 8 anos, tudo isso daqui, por exemplo, se você me assiste que nem o nosso colega lá, o Wendel, ele falou que ele me segue há 7 anos, então ele sabe muito bem o que eu falo, ele está comigo há 7 anos. Pô, você seguir um cara 7 anos, você tem que confiar e gostar muito da pessoa. Porque como que você segue uma pessoa se você não gosta durante 7 anos? Né? E o canal tem quase 8 agora em junho. Se você pegar o canal, há 2 anos atrás, eu falava desse cartão aqui. Ó. Esse cartão aqui, eu incentivei vocês, inclusive na época, a pedirem ele, porque ninguém conseguia nenhum cartão Black na época. Esse cartão era mais fácil de conseguir. O que aconteceu? Deram golpe nesse banco até falar chega. Deram golpe nele, pegaram o cartão, usaram o limite, estouraram o cartão, arrebentaram com o banco. O cartão hoje não presta. Entendeu? O cartão hoje não presta. Então, isso foi uma fase do canal. Teve uma outra fase do canal que eu falava para vocês desse cartão aqui. Ó. Pessoal, pede esse cartão. Ele pontua até 1.3 de cashback. Até 1.3 de cashback. Eu falava direto para vocês desse cartão. Direto. Fiz acho que uns 6 vídeos. Hoje não se fala mais. Então a gente teve fases, né, que o cartão foi chegando, a gente foi buscando cartões americanos, cartões do BRB, né, cartões da American Express e tal. Então a gente foi buscando a situação, essa estratégia é que a gente vai mudando mesmo. Porque hoje você foca num banco, num grande banco, por exemplo, você vai segurar o cartão por um período legal. Né? Você pega, por exemplo, um cartão do Bradesco, a Eterno. Eu duvido que o Bradesco vai mexer com a Eterno. É um cartão que vai se manter por muitos anos. Centurion, né? O Limited, desde quando lançou, nunca mudou. Santander nunca mudou o Limited, né? Então, assim, o Limited mudou, assim, lógico. Uma pequena coisa, mas sempre foi limitado, né? Então, o Limited, ele se manteve. O Centurion, o Aeternum, o Dux, que agora está se mantendo. O Altos se mantendo. Então, os grandes bancos, eles lançam um produto e eles conseguem brincar ali com aquele produto, manter, melhorar um pouquinho mais e tal. Mas banco digital e cooperativa, eles mexem muito com o seu produto. E aí você tem que estar sempre acompanhando o mercado, porque senão você acaba ficando para trás. Né? Hoje, por exemplo, assim, você viu o que eu comparei para você. Esse cartão ele é melhor que o Personalité, melhor que o The One. Se você comparar esse cartão aqui, ó, esse cartão, hoje ele é melhor, amanhã pode que não seja mais. Por exemplo, esse daqui é o cartão Eterno do Bradesco. Esse Eterno do Bradesco tem 12 convidados por ano. Esse tem ilimitado acesso. Lounge Key, estou comparando. Lounge Key, não Dragon Pass, Lounge Key, tá? Lounge Key com Lounge Key. Aí se você pegar esse cartão aqui, ó, o The One, do Itaú, esse cartão do Itaú tem 12 convidados por ano. Ó, 12. Ó, o The One tem 12. Tem ilimitado acesso, ó. Mesmo o Mastercard Black. Ou seja, para a Mastercard Black, esse daqui é o melhor cartão da Mastercard no Brasil. Se você pegar qual é o cartão ilimitado da Mastercard Black no Brasil hoje? Genial. Genial é o melhor cartão do Brasil da Mastercard. Entenderam? Genial hoje, ele é o melhor cartão ilimitado da Mastercard no Brasil. É o único. O único no Brasil ilimitado 100%. Olha pra você que coisa que chegou. Né? Você imagina, a Genial chegou desbancando os grandes bancos em termos de sala VIP, tá? Não pontuação, não é isso. Pontuação, The One é o melhor. Mas em termos de cartão ilimitado em sala VIP, na bandeira Mastercard Black, é o melhor cartão do Brasil. Da bandeira Mastercard. Ó, pra você ver que coisa, né? Que coisa impressionante. Entenderam? 8 anos de canal, você vê que o que aconteceu? Você olha assim, nossa...
que mudança que deu, porque você já viu desde cartões podres, bem podres mesmo, e cartões Supremo que chegou no mercado. E aí, conforme você vai acompanhando, cada dia muda uma coisa. Muda o benefício aqui, muda aqui, melhora aqui, né? Piora esse, aumenta nesse, né? Então, tem assunto, né, cara? Tem assunto. O Maicon Cardoso, ele falou assim, é verdade, viu? Eu te acompanho desde 2020, na época era muito falado do C6, do Clique. Eu consegui diversos cartões acompanhando seus programas aí, principalmente os cartões de Itaú. Pois é, o Clique ainda, a gente parou de falar dele, né, do Itaú Clique, né, desse aqui, ó. Esse daqui, ó. A gente parou de falar dele, esse daqui é aquele que 3x1. Mas o Clique tem 3 versões dele. E esse cartão aqui tem aquela versão 2x1, né? Depois 3x1 e 5x1 no Clique. Era um cartão fantástico. Se você pegar ele também, foi um cartão estratégico e top, né, do Itaú. Muito bom também, né? Só que foi melhorando as coisas. As coisas foram mudando, né? Hoje o Inter, ele pontua, por exemplo, o Black Win do Inter, R$2,00 um ponto. O Black do Inter, R$2,00 um ponto. Você imagina, o cara que gasta nesse cartão Black do Inter, estoura de ganhar dinheiro. O Black normal do Inter, R$2,50 um ponto. Sem anuidade, fantástico, né? Então as coisas vão indo para esse caminho mesmo. O André Nadler falou assim, de todos os bancos, de todos os cartões, eu prefiro o BRB, o cartão Dux. Para mim não tem igual. Exatamente, porque o Dux, só para que você entenda, sobre comparar um cartão Dux com um cartão que pontua 2,5, que é a maioria, né? A maioria é 2,2, né? Mas quando você coloca o Dux nessa jogada, aí você destrói. Porque o Dux tem a menor conversão do dólar, o spread melhor, IOF, né? Você pega lá um gasto de 10 mil no Dux, dividido por 5,20 vezes 5, te dá 9,615. Quase igual o valor do real. 9,615, vou dobrar, tá? Vai dar 19 mil em uma compra de 10 mil, né? Aí você pega a mesma compra de um cartão que pontua 2,2, nem vou falar 2, vai 2,2. Divide por 10 mil, divide por 5 pontos, vou jogar também a mesma conversão, e multiplicar por 2, vezes, vou dobrar também, vai dar 7.619. 7.619 menos 19 mil do Dux. Ou seja, o mesmo trabalho que eu tive de gastar 10 mil, um cara ganhou 11 mil em cima de mim. Então, quando você busca pela excelência do cartão, cara, você vê que o Dux ele é fantástico. Principalmente para quem usa Latam, Azul, Smiles e TAP. Alacor. Então, cara, o cara do Dux, por exemplo. Quem tem um Dux, né? Quem tem um Dux da vida, por exemplo. O cara tem um Dux, ganhou 19 mil milhas em uma tacada de 10 mil. 19 mil milhas, se ele jogar para Acor, numa promoção, que o BRB tem a promoção, a primeira jogada, ganha 10%, né? Então, 19 mil dividido por 3,5, você vai ganhar 5.428 pontos na Acor. Mais 10%. Então, 5.500, tá? Para arredondar. Vezes 10%, vai dar 550. Mais 5.500, vai dar 6.050. 6.050 a 11,10. Vezes 11,10. Perdão. Vezes 111,10. O cara tem 605.000, né? É isso mesmo. 6.050 vezes 111, né? Dá 671. Não, dá 6.000. Como que é? 6.050 dá 100, né? Daria 111, perdão. 6.050 cada mil vale um. Isso, então 111 vezes 6. R$676, quase R$700. Então 6 mil milhas AU equivale a quase R$700 em dinheiro para se hospedar. Então, pô, em uma tacada só, o cara, se der essa promoção com 25%, você fica 4, 3 noites aí, 3 a 4 noites no Ibis, né? Ou 2 noites na praia, no Ibis da praia, Gonzaga, por exemplo.
Então é uma coisa legal, muito top, né? Show de bola. Beleza? Deixa eu ver o que a Esther tá falando, porque eu não olho o celular da empresa. A Esther falou que o meu esposo tá na live, assistindo a live, Cristiano Moura. Ô, Cristiano! Beleza, meu parceiro? Um abração pra você aí, viu? Sua esposa falou que tá aqui na live. Não tenha vergonha não, viu? Cristiano. Pode aparecer aí. Olha lá ele apareceu. Cristiano Moreira. Eu ganhei o Elo Nanquim do Bradesco e criei um bom relacionamento com o Santander agora, fazendo portabilidade e colocando um débito automático com Sigo Limited. Beleza? Vamos lá. Eu ganhei um Elo Nanquim do Bradesco e criei um relacionamento com o Santander agora, fazendo a portabilidade e colocando um débito automático. Eu consigo o Limited? O Limited, você vai conseguir ele com renda. Você pode até conseguir ele pelo relacionamento, mas a renda tem que estar 30 mil. O gerente tem que colocar 30 mil no sistema. Porque se você, por exemplo, se você usar muito cartão Nick, você tem aí, o sistema vai habilitar para você pegar o Limited. Na hora de efetivar, ele dá erro. Ele não vai aceitar. Então, precisa ter pelo menos ali uma jogada de 30 mil reais. O gerente precisa dar uma força para você. Aí você pega ele ilimitado. Cartão top. Ilimitado. Você vai viajar, né? Que eu sei que está indo para Opa, né? Opó, né? Opó. Eu sei que está indo para Opó, né? Vai nos deixar. Tô sabendo já de tudo, viu? É, meu amigo. E aí, ó. Você não vai... Ó, vou contar para você, viu? Se você for para Opó e não vier buscar a minha senhora Esther, ó. Fora, hein? E, ó. Eu mando bem, hein? Conheço o poalho, o pó, na palma da minha mão, hein? Você não vai aprontar não, hein? Você vai vir buscar a Esther correndo, hein? Mandar um aviãozinho aqui, ó. Que ela vai buscar você lá, tá? E com mal e cuia, hein, meu amigo? Tudo certinho, viu? Ai, ai. Pois é, o Cristiano. Maravilha. Beleza? Maravilha. Então é isso, tá, gente? Precisa o Cristiano de ter relacionamento, mas a renda precisa mudar lá. Beleza? Lucas Silva, Leandrão, conheço muitas pessoas que colocaram investimento só para pegar o cartão e depois tiraram. O que você acha disso? Quando tira o dinheiro, perde o cartão? Foi como eu falei, tá? O que acontece? O cartão da Genial, ele é atrelado a investimento. O cartão é atrelado a investimento. Tá? O que, que eu vi acontecer? O pessoal colocou 50 mil, tirou, tá com o cartão na mão. O que, que eu vejo que vai acontecer? A Genial vai perceber isso. Entendeu? A Genial vai bloquear o cartão, vai dar um downgrade no cara, porque o mínimo é 50 mil. Tá lá no contrato. Se você ler o contrato, ele fala que o investimento tem que ser garantido 50 mil para que o cartão se mantenha. Está lá no contrato. Então, a hora que eles derem uma surra nessas pessoas que fizeram isso, vai perder o cartão. Vocês vão ver a internet falar que o cartão não presta. Quando o banco começar a cortar os benefícios, o cartão não vai prestar mais. Porque muita gente pegou 50 mil e tacou para pegar o cartão. Né? Mas é isso que está acontecendo. Beleza? Fábio Rocha, Leandrão, nesse frio, qual é a bermuda de hoje? Não tô de bermuda, não. Tô de calça. Aí, ó. Tô de calça e ela tá caindo, porque tô emagrecendo, né? Tô de calça. Calça azul marinho. Aí, ó. E eu não uso cinto, não, viu? E fica caindo, ó. Aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Fica caindo. Eu sou branquinha, ó. Ó, a minha cuequinha. Pum. Tô de calça azul marinho. Maravilha. Elegância pura, viu, Mylon? Esther, obrigado aí pelo carinho, viu? Maravilha, show de bola. Quer ver sim, o Fábio. Quer ver sim, Fábio. Quer ver porque é uma elegância total, viu? Né, Heloísa? Quer ver sim, rapaz. Quer ver sim porque é uma elegância total, né? A Heloísa é outra charme, viu, Esther?
A Heloísa, a Esther, essa mulher aí é danada, viu? Tá lá no grupo com a gente no Black Card Luxo. Essa mulher aí é danada, viu? A Heloísa, a Esther, ela viaja, ela que leva a filha e o esposo. É ela que comanda a casa. Ela mora lá em Belém do Pará. A Heloísa, ela faz uns trajetos de viagens, ela leva o esposo para Salvador, para Foz do Iguaçu, para Brasília, para São Paulo. Às vezes ela me chama em particular, ela fala assim, Leandro, eu vou para São Paulo, qual é um lugar que você acha melhor ali? Vai eu, minha esposa e minha filha. Fala, ah, Heloísa, vai pro Puma. Vai pro Puma, fica ali direitinho, vai lá pra Genial, come, bebe de graça e volta. Pega o ônibus, vai lá pro hotel, vai pro aeroporto, porque lá em Guarulhos tem os ônibus que levam direto pro aeroporto de graça. Então se você se hospeda no Puma, no Grand Mercury, no Ibis, eles te levam do hotel pro aeroporto. Você vai, tem membro do canal que vem de fora, dorme uma noite no Ibis, toma café no Genial, volta pro hotel, almoça no Genial, volta pro hotel e janta lá e volta pro hotel. Agora vai acontecer o quê? Agora dia 1º começa a saideira. Vai poder brincar na saideira, na Genial. Toma café na Genial, almoça na saideira e janta na Genial. Um luxo, tá? Um luxo. É um passeio maravilhoso. E outra coisa, vocês mulheres são danadas, né? Eu sei que vocês vêm lá de Belém do Pará, Mato Grosso, pra provocar as inimigas, as amigas inimigas, né? Vai lá com o esposo, senta, cruza as pernas, né? Vai lá, cruza as pernas na sala VIP, no restaurante, tira foto, onde eu estou em São Paulo. Aí, ai, que maravilha, nada que bom, né? Nada que um bom cartãozinho resolva, provocando as inimigas, né? Provocando as inimigas, né? Que eu sei que muitos de vocês pegam passagem barata por R$50 aí, vindo de Belém, viu? Vindo de Campo Grande, Mato Grosso para São Paulo, dorme lá no Ibis, o trajeto é de graça, do ônibus até Guarulhos ali, vocês vão dar 5 minutos de ônibus do hotel. Vocês vão lá, tomam café de graça, almoça de graça, e já tem um amigo meu que chama Sebastião Calegari. Esse Sebastião, ele toma café, almoça e janta no hotel, na sala VIP, um luxo, tá? E tem um outro colega meu que vocês conhecem, ele chama Marcelo Cassini. Esse daí é de manhã, tarde e noite. Terrível. Não é, Heloísa? É, vocês são danados, viu? Pessoal, agora já são 10 horas, tem que fechar, tá? Senão vai atrapalhar muito aqui, a gente tem que correr. Galerinha, Vanderlei, um luxo. Vanderlei Silva, um luxo, meu parceiro. Gente, fiquem todos com Deus, viu? Amanhã a gente volta firme e forte aí no feriadão, tamo junto aí. Fiquem todos com Deus, amanhã a gente bate. Amanhã vai ser o quadro, você pergunta, eu respondo, vai ser mais perguntas e respostas. Então amanhã, guardem as perguntas que eu não consegui responder, amanhã a gente responde mais, tá? Se você me mandou e não respondi, me manda amanhã, que amanhã tem mais perguntas e respostas, tá bom? Amanhã é o quadro, você pergunta e eu respondo. Fiquem todos com Deus, até amanhã, valeu, obrigado. Fui, bom feriado pra vocês aí, viu? Até amanhã.